Bom dia, pessoal. Esta é a quarta web né, de organização da campanha Fique Sabendo 2022. Essa é a 15 campanha e esse é o nosso último encontro antes da gente ir para a rua, antes da gente começar as nossas ações e organizar os nossos. terminar de organizar os nossos municípios a participar da campanha, que será do dia 1 ao dia 7, esse é o período oficial, 1 a 7 de dezembro, né, no dezembro vermelho. Mês de comemoração da luta contra a AIDS. Então, a nossa campanha de testagem do HIV e da sífilis. Bom dia a todos, bem-vindos, bem-vindas, bem vindos bem bem a todos que estão conosco. Eu estou aqui olhando para a câmera e imaginando, né, vocês que estão chegando para participarem dessa web, quem está com a gente? E é inevitável que eu enxergue profissionais da saúde e quem, principalmente, que está com a gente sempre. Pessoal da enfermagem, pessoal da enfermagem do estado todo, enfermeiros, técnicos, auxiliares e também os demais profissionais da saúde, né? Nós aqui representados nessa mesa somos o quarteto da campanha Fique Sabendo, representados pela a minha esquerda, pela Cris, ali na ponta, coordenadora de enfermagem do CRT, enfermeira, aqui ao meu lado, a, a a Cida, que conversa com todos vocês no ataque, conversa com todos vocês pelo e-mail do Fique Sabendo. Né? Cida é assistente social, Maria Aparecida da Silva. E aqui à minha direita vocês veem uma pessoa nova no pedaço, que é a Márcia. Fernandes dos Santos, biomédica, aquela que é, é nossa referência técnica na área de testagem, aqui na coordenação do programa estadual de STAIDS, responsável não só pela logística, logística como, como eu disse, nossa referência técnica, a quem a gente é, acorre sempre que precisamos entender melhor as questões referentes aos testes rápidos e a sua importância aqui no estado. E eu sou Karina, de formação, sou psicóloga e estou coordenando a campanha Fique Sabendo também este ano. Somos, então, um quarteto multiprofissional, como vocês aí que estão nos assistindo, dentistas, médicos, fisioterapeutas, é, oficiais administrativos da saúde, da, dos GVS, interlocutores de dst pessoas-chave e parceiros, nossos representantes aí nas regiões. Os importantíssimos, inesquecíveis, multiplicadores em testes rápidos, que essa época do ano, mais do que sempre, são pessoas estratégicas, né? Na função de capacitarem a nossa rede de profissionais da saúde pública para a execução de testes rápidos. Bem-vindos todos. Inclusive, agora um, um oi especial para vocês aí da SAP, penitenciárias, CDPs, que estão conosco na campanha, tá? Então, me perdoem se eu não vou citar todos aqui, mas nós sabemos que, incrivelmente, este ano, ficamos muito satisfeitos e satisfeitas. Estamos com 642 municípios, praticamente 100% do estado de São Paulo está na campanha. Muito obrigada pelo compromisso de todos vocês. A gente é, fica muito realmente satisfeito com essa participação e vemos a possibilidade de manter o diagnóstico precoce do HIV e da sífilis é, na agenda do dia do, do, do Estado de São Paulo. Nós, então, somos da coordenação do Programa Estadual de ST AIDS aqui em São Paulo, sediados no Centro de Referência e Treinamento em Deste AIDS, aqui na Vila Mariana. É, que é a sede do programa estadual para quem está chegando hoje e ainda não nos conhece, tá? Eu estou então abrindo esta, esta web. Hoje temos três temas muito importantes, né? Eu prometi para vocês uma coisa que eu não vou cumprir, que é a segunda parte das da, dos, do perfil das pessoas testadas o ano passado. Mas de caso pensado e com e por uma boa razão, nós abrimos um espaço nessa web para trazer uma, uma, um tema né, que vocês vão ver que é estratégico. O primeiro vai falar com a, pra, com a gente sobre a revelação do diagnóstico, quando dá reagente, o que, que a gente faz, é uma passagem geral, mas vai focar. Na vinculação, porque, como a gente diz, teste bom é o teste que está na mão da pessoa e que tem o compromisso de acompanhá-la nas consequências do resultado desse teste. Né? Então, o tratamento, o acompanhamento, a, vin ou a vinculação numa unidade de referência. Depois, nós vamos passar por um tema muito sensível e muito caro a todos vocês, principalmente a você, enfermeira, enfermeira que nos ouve, né? Nós precisamos é, diminuir essa prevalência da sífilis entre nós. A sífilis é ao, ao passo que o HIV, muitos de vocês vão testar durante a campanha e não vão encontrar resultados positivos, dos 642 municípios que vão fazer exames de HIV, provavelmente 40% apenas vai encontrar um resultado reagente. Quando eu falo em sífilis, a coisa é diferente. Dos 642 municípios, pelo menos uns 65% vão encontrar casos. E vocês têm esse exemplo no dia a dia de vocês. É muito mais comum, muito mais frequente a sífilis no nosso cotidiano. Então, o que, que, que a Cris vai apontar para a gente? A importância do enfermeiro no tratamento da sífilis. Tá? Desse profissional que é, é fundamental para a gente conseguir diminuir as sífilis entre nós. E, por fim, a Márcia, que é a minha direita, vai trazer para a gente uma coisa que é, é o desafio deste ano, que é a focalização. Né? A gente realmente, em cada um dos nossos municípios, parar para pensar quem precisa ser testado. Pensa naquela unidade de saúde que você frequenta todos os dias e olha para ela imaginando, tentando analisar quem não está nesta unidade que precisaria se testar? Onde estão essas pessoas? Elas estão no bar, na Praça da Matriz, no estacionamento do supermercado. No parque, num, numa boate, numa casa de prostituição, usando droga numa esquina, é, numa rodinha, numa escola, onde elas estão? Essas pessoas que vocês não veem nas unidades de saúde no cotidiano e que estão, têm uma vida saudável, transam, namoram, se relacionam, buscam prazer e não estão doentes, não estão provavelmente frequentando rotinas que a gente oferta nas unidades de saúde, tá? Então vamos pensar e a Márcia vai falar bastante sobre dicas de como fazer uma ação fora da unidade de saúde de uma forma adequada, com teste confiável, resultado confiável, né, e com compromisso bacana, tá bom? Bom, já me alonguei demais e vou então depois das boas-vindas passar a palavra aqui para Cida, que vai então introduzir o primeiro tema. Ó, oh, desculpem, último recado, último recado. Está aqui o chat do YouTube, a gente está de olho nele. Não deixa passar, não. Faz seu comentário, faz a sua pergunta. A Cris e eu vamos estar olhando aqui o chat, anotando e trazendo as questões para poder debater aqui com vocês e esclarecer as dúvidas que vocês, porventura, tenham hoje, né? Tem gente nova, tem gente antiga. Nós estamos sempre priorizando quem está chegando agora. Então você que tem uma dúvida, não pensa não que a dúvida é boba. Traz ela aqui para gente, tá? Que a gente vai reforçando, esclarecendo e orientando. Estamos com vocês. Forte abraço. Bom dia a todos. Reforçando aqui o que a Karina colocou, só queria agradecer a participação de todo mundo que está aqui. É, como a Karina falou, eu sou assistente social, vou estar tá falando para vocês aqui sobre revelação diagnóstica e. Vinculação dos casos. Na verdade, a gente fez uma escolha hoje, apesar da gente estar tá com uma aula de revelação diagnóstica é, completa, né? Vocês vão ver, eu vou mostrar para vocês que ela está completa, só que a gente vai, eu vou pegar, escolher alguns pontos que a gente acha que é importante, está lembrando aqui, para quê? Para a gente priorizar, para a gente ter mais tempo de discutir né? A, a, as questões da, revela, da, da da vinculação dos casos, né? Dos casos é a gente, e dar uma oportunidade para vocês, dar um retorno retorno para vocês da, do, do resultado do monitoramento que foi feito o ano passado, que eu acho que é importante, vocês digitaram o caso, fizeram o monitoramento, né, e aí agora hoje a gente quer aproveitar para dar esse retorno para vocês e dar mais espaço para tirar dúvidas, conversar com, para vocês tirarem as dúvidas e conversar sobre como é que pode ser feito, né, essa vinculação de forma que a gente atinja a meta de acompanhar de colocar dentro do serviço 100%, né, das pessoas que a gente fizer o diagnóstico, seja para HIV e para sífilis. Então eu vou começar falando aqui da revelação diagnóstica, tá? É, como eu falei, não vou Apresentar a aula toda, eu vou colocar só alguns quatro quatro destaque que eu vou fazer aqui, quatro pontos que eu vou é, enfatizar aqui, até porque muita gente que está aqui também possivelmente já, participa já participa participou, já participou do treinamento desse tema nas capacitações que foram realizadas, né? Então a gente espera que isso tenha sido abordado. Então, a primeira coisa que eu quero colocar, que eu quero destacar aqui, é por que, que a gente insiste né, da importância né, de se valorizar. Realizar né, a revelação diagnóstica nesse processo da testagem que vocês fazem no município. Gente, quando a gente faz um teste para HIV, seja para sífilis ou hepatite, a gente está fazendo um teste, não é só um procedimento mecânico, né? A gente tem um ser humano ali na frente. Então, esse ser humano, essa pessoa, ela está inserida dentro de um contexto né, é, social, econômico, emocional. Então, ela está inserida com uma série de sentimentos ali e que esse resultado pode fazer, pode ter um impacto na vida dela, né? Então a forma como a gente entrega, né, a forma como a gente faz essa revelação diagnóstica pode interferir, né? Na trajetória do tratamento dela ou na trajetória de vida dela quando a gente fala, né? Principalmente também que a gente fala de revelação diagnóstica, parece que a gente está falando só do resultado positivo. Não, resultado negativo também. Então, a forma como a gente faz essa revelação pode interferir não só, né? No processo de tratamento dela, mas também na vida dela se ela pega um resultado negativo hoje e de repente esse resultado pode mudar no dia da manhã. Então, essa revelação tem que ser feita com muito cuidado, né? E com muito muita responsabilidade, porque quando ela não é feita, ela pode é, desencadear uma série de desfechos que a gente fala que são desfavoráveis, né? O que, que a gente está chamando de desfecho desfavoráveis, né? Por exemplo, né? Alguns exemplos. A sífilis congênita é um desfecho desfavorável? É um desfecho desfavorável. Um óbito por AIDS ainda hoje é um desfecho, desfecho desfavorável? Sim. Né? Uma sequela, né? Com relação a sífilis. Também é. Tem gente, a sífilis adquirida, tem gente que acha que não tem há dois meses atrás eu atendi um rapaz de 29 anos que estava com o lado direito totalmente comprometido por conta de uma neuroífilis né Ele chegou numa cadeira de roda está sendo acompanhado na CD por conta disso. então há desfechos desfavoráveis que podem ser amenizados, que podem ser evitados se a gente toma alguns cuidados nesse momento da revelação diagnóstica tá. Um outro tópico e que também faz muita diferença, Tá? nesses cuidados né? no momento que a gente entrega é esses princípios básicos. Então não importa qual é o profissional que está entregando, não importa o local que vai ser feito esse processo de testagem, não importa qual é o resultado. Esses princípios eles têm que estar tá presente, Nesse momento da revelação diagnóstica, a abordagem que a gente vai fazer com, esse, com essa pessoa, com esse usuário, pode até mudar, dependendo se é um adolescente, se é uma pessoa de idade, se é um HSH, se é uma população de moradores, Não importa. A abordagem pode mudar, mas os princípios não podem. Eles têm que estar sempre presentes. Então, a questão da escuta, a questão do acolhimento, da postura profissional, né, da ausência de coerção, da isenção de julgamento, isso não muda nunca, gente. A gente precisa que, esses princípios não importa se a gente vai fazer debaixo de um pé de árvore numa praça numa unidade prisional esses princípios têm que estar sempre presentes tá e aí eu vou citar alguns né que, é, desses princípios que a gente precisa estar bem atento não vou falar de todos a aula completa né ela tem mais tópicos ela tá abordando de forma mais mais profunda mas eu quero chamar a atenção para algumas questões que a gente precisa... Sempre lembrar disso. A questão do acolhimento e da escuta compromissada, né? O que que eu quero chamar a atenção aí? Quando a gente fala de escuta, na verdade, né? A gente fala, ah, mas a escuta parece que é aquela escuta que você, a gente até fala escutativa, que é aquela de interação, de você ouvir, interagir com a pessoa, mas assim, é mais do que isso, gente. Quando a gente fala da questão da escuta, né? Uma escuta compromissada no sentido de que, assim, a pessoa tá te trazendo uma demanda, tá te trazendo uma situação que a gente precisa se comprometer no sentido de ajudar junto com ela, a dar uma resolutividade, a dar um encaminhamento para aquilo que ela está trazendo a gente tá, tá trazendo aqui para gente. Então, eu costumo dizer que a entrega de um resultado para HIV ele não é um, não pode ser visto só como um evento biológico, né? Ele está inserido em vários outros fatores, como eu já falei. Então, tem um, um contexto social, tem um contexto econômico, que a gente precisa entender o quanto disso vai interferir no diagnóstico dele. E a gente só vai conseguir entender isso quando a gente faz uma escuta compromissada junto com ele, de caminhar junto com ele para tentar resolver isso. A outra questão que eu quero colocar entre os princípios, que eu quero chamar a atenção, e eu acho que é, eu venho conversando bastante isso dentro do, do, do serviço, para algumas situações, eu também atendo lá no acolhimento. E algumas situações que eu tenho identificado é com relação à questão com, do, da postura e habilidade, é com relação ao cuidado com sigilo e confidencialidade. Gente, vamos prestar atenção nisso, né? Tem muito caso, principalmente agora com a questão da pandemia de Covid, que teve a história, né, da, da, do afastamento social, de não ficar, né, do local ser ventilado, muita gente atendendo de porta aberta tão discutindo no caso em corredor, discutindo no caso em recepção, vamos estar atento a isso, gente. Se uma pessoa que pega um resultado, né, para um HIV, para uma sífilis, para uma hepatite, são doenças que traz questões que a gente só discute no privado. né? Então, como é que ele tem? Ele chega, no, no, no é acolhido no serviço, coloca situações que são extremamente difícil ele, né? difíceis para ele, difíceis para ele, e aí, de repente, ele vê a situação dele sendo discutida numa recepção ou a porta aberta, quem está lá no, no, no corredor está ouvindo o que ele está colocando ali. Então, aí já começa tudo errado. né? Então, vamos estar tá atento com relação a essa questão da postura, da postura e da das habilidades com relação ao profissional. Outro tópico que eu quero chamar bastante atenção aqui, novamente na aula completa, está bem mais detalhado, mas eu quero chamar atenção para na entrega do resultado algumas questões que a gente precisa frisar bastante, né? Que tem que ser discutido. Eu, vou, eu falei inicialmente que quando a gente fala de revelação diagnóstica parece que a gente está falando só do resultado positivo. Não. Resultado negativo também tem que ter cuidado com relação ao momento que a gente entrega esse resultado. Seja ele para qualquer uma dessas que a gente falou: para HIV, para sífilis, para hepatite. No caso do HIV, Lembrar sempre, gente, que resultado negativo não significa imunidade. Então, a gente tem que aproveitar esse momento que a gente está entregando esse resultado para essa pessoa para a gente discutir com ela né, as vivências, as situações de risco que ela pode estar tá vivenciando e quais são né, as medidas, as ações que ela tem para se proteger. né, Então, muitas vezes, a pessoa fala: Ah, eu não estou não vivenciando risco nenhum, mas qual é o, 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 o a concepção de risco que ela está entendendo ali? Então, a gente tem que aproveitar esse momento para a gente discutir com ela, de fato, qual é o que está que acontecendo na vida dela, qual é o, o, as situações que pode estar tá levando risco para ela adquirir alguma dessas doenças e ela não se está dando conta disso e saber quais são as estratégias hoje, lembrando sobre o que, da prevenção combinada. Então a gente não tem hoje só a, o preservativo, a gente tem outras ações Sim. que pode fazer mais sentido para aquela pessoa. Tá? No resultado discordante, o que, que eu quero chamar a atenção? Além do fato. Né, de que esse é um dos resultados que mais causa angústia nas pessoas porque ele é indefinido. Né? Então, além da gente falar para a pessoa quais são as possibilidades para acontecer esse resultado, é importante a gente deixar claro para a pessoa quais são os procedimentos, né, para que aconteça a definição desse diagnóstico e a importância da gente monitorar. Quer dizer, é, se eu encaminhei ele para fazer uma carga viral, se eu encaminhei ele para fazer é, os exames complementares eu, ele tem que saber quais são esses exames complementares e eu tenho que saber se, de fato, esse diagnóstico foi fechado. Eu tenho que fazer o seguimento dele e depois eu vou falar lá no monitoramento. Com relação ao resultado reagente, eu acho que o que mais é, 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 eu queria chamar atenção é que, dependendo, dependendo da... da, da do impacto da pessoa né, e do profissional vai causando uma ansiedade no profissional e a tendência é ele começar a falar, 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 que às vezes informações que para aquele né, paciente, para aquele usuário que está ali na frente, aquilo não está nem fazendo sentido naquele momento, né? E aí, uma dica importante né, é a gente investigar já o que, que ele sabe da doença, né? Quais são as fantasias que ele tem com relação à questão de estar é, tá infectado pelo HIV. Né, o que, que é para ele ter o HIV e quais são as preocupações deles diante desse resultado pra, novamente falando retomando lá a questão da escuta compromissada a escuta compromissada a gente envolve o outro né nesse diálogo e a gente vai discutindo com ele cada situação então fundamental a gente partir do do saber do paciente né do usuário que está ali na nossa frente isso faz muita diferença tá com relação ao re resultado reagente de sífilis, né, é, acho que tem várias coisas que a gente precisa discutir que eu vou mostrar para vocês lá né, na questão da vinculação, mas o fundamental, gente, é lembrar para essa pessoa que a gente está entregando quando é um resultado, né, quando o primeiro teste que a gente faz é o, o, o teste rápido, lembrar que esse teste rápido não é Resulta não é o diagnóstico, né? É necessária a complementação dos exames do VDRL e a gente precisa acompanhar o desfecho desse caso para saber se realmente fechou o diagnóstico como sífilis e se fechou, se o tratamento foi feito e se ele foi feito completo, né? Então, no momento que a gente entrega esse resultado de sífilis, a gente precisa discutir pro, principalmente quando é o resultado de teste rápido, a gente precisa discutir o que que significa esse resultado de teste rápido, tá? Então, com relação à revelação diagnóstica né? São esses pontos que eu queria enfatizar para vocês, que eu queria é, que é, é, depois, quando vocês tiverem mais tempo, dá uma olhada na, na aula geral. Tem aqui, como eu falei para vocês, a aula está bastante completa, principalmente com... No que diz respeito aos resultados, tá? E aqui eu trouxe também alguns documentos de referência, porque todo mundo, por mais que a gente aborde em todas as capacitações que a gente fala, né, que é a testagem em adolescentes. Então, tem vários documentos, né, que. Confirmam que justificam a importância do adolescente, da testagem no adolescente, desde que a gente vê as condições de discernimento dele. Então, o profissional está respaldado, o serviço está respaldado. A gente tem aqui esse documento, que é o, o documento feito pelo Cremestre, que é HIV. acho que vários municípios receberam, então tem um capítulo especificamente falando sobre essa questão do adolescente, da testagem, revelação diagnóstico no adolescente. Né? A gente tem no consenso também de criança e adolescente. Também tem uma parte falando sobre isso, né, respaldando sobre o direito dessa criança, desse adolescente ter acesso ao, ao diagnóstico dele, de 12 a 18 anos, acima de, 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 de 12 a 18 anos, está acima de 12 anos, desculpa, de 13 em cima, e a gente tem essa brochura que é do CRT, que é, foi foi promovida pelo programa que é mais antiga, mas ela também traz subsídios. Algum programa? Ah, você me olhando. ele traz subsídios né para é, fundamentar a importância da gente receber é, e atender esse adolescente no desejo dele se ele tiver o um discernimento e fazer a testagem dele sem estar acompanhando de um responsável tá? Então, o próximo aqui que eu vou estar tá colocando e vou estar tá apresentando para vocês é a questão da vinculação dos casos reagentes. Né? Então, a ideia é falar um pouco o que, que, é que a gente está chamando de vinculação, como é que a gente faz esse processo né, de vinculação, como é que a gente monitora aqui do ponto de vista né, do programa, como é que a gente monitora essa vinculação, é, esse monitoramento feito na, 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 por, dos testes feitos por vocês na campanha, e é, principalmente apresentar os resultados do monitoramento que foi realizado. Ano passado. Então, é, quando a gente faz, quando a gente está entregando um resultado para uma pessoa, que, né, e a gente encaminha essa pessoa para fazer um tratamento, seja ele de sífilis, ou HIV ou hepatite, a sensação que a gente tem é que o caminho é liso, né, que a pessoa vai sair da nossa sala e que vai chegar lá no serviço direitinho, bonitinho, redondinho, né, no caminho a gente enxerga até um arco-íris lá no fundo, lá, como eu coloquei aqui. Mas não, nem sempre isso acontece. Por quê? Porque esse usuário pode encontrar alguns obstáculos no caminho, e esses obstáculos fazem com que ele desvie para um outro caminho, que nem sempre é o caminho é, é, que pode trazer aqueles desfechos desfavoráveis né, que eu falei para vocês. Tá? E o que são esses obstáculos? Aí. Uma série de coisas, às vezes o próprio medo, a angústia frente ao resultado, né? A própria dificuldade de acessar o serviço, seja por conta de, de horário, seja porque o próprio serviço, por conta da burocracia do serviço, não permite que ele consiga se inserir dentro do processo de trabalho do serviço, né? Às vezes a próprio fato de ter. Né? não revelado né o diagnóstico por parceiro para família então pode fazer com que ele vá demorando um pouco mais para procurar o serviço tá E aí este é um caso que é, é clássico né que é um, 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 um jovem um, um jovem que a gente atendeu um, um é, de 39 anos, ele no início do, do diagnóstico, né, quando ele tinha 19 anos, 20 anos, ele viveu um processo né, complicado na cidade de preconceito e discriminação quando ele teve a orientação sexual dele exposta né, por colegas de trabalho na cidade pequena. Por conta dessa situação, ele mudou de cidade porque a coisa. Ele foi tão pesado, o impacto foi tão grande para ele que ele mudou de cidade, passado alguns anos, passado 20 anos, ele se deparou com o um diagnóstico de HIV, o impacto, né, desse diagnóstico, né, veio tão presente aquela situação que ele vivenciou 20 anos atrás, que a primeira tendência dele foi mudar da cidade, né, e simplesmente desistir, não procurar o tratamento, né, o fato de não ter feito, né, essa vinculação, de não ter se é, corrido atrás, o que que acontece? Quando ele chega no serviço, ele já chega numa situação que é necessária uma internação, já chega com um diagnóstico de TB, e mais uma vez, né, a gente tem um desfecho aí, que é um desfecho que é irreversível, que é a perda de uma visão em decorrência de um, de um CMV, que é a citomegalovírus. Né? Então, só para vocês terem uma ideia, esse aqui é só um exemplo para vocês terem uma ideia de que os desfechos desfavoráveis acontecem e de quanto o contexto da história né, da pessoa, o impacto né, do diagnóstico da pessoa, pode fazer com que ela desvie do caminho né, que, para ela, né, tinha sido tão claro. Quer dizer, quando ele pegou o resultado do HIV, foi colocado para ele, né, o endereço, o local que ele tinha, a importância do tratamento, só que ele desviou no meio do caminho por conta desse impacto, por conta dessa história que ele vivenciou ou lá atrás fez com que ele desvenciasse do caminho por conta do medo, tá? E aí o que que a gente está chamando de vinculação? É, acho que algumas pessoas que já participaram de outras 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 capacitações, outras discussões de vinculação já conhece né essa figura. né? Para quem não conhece o que que a gente chama de vinculação? A vinculação é esse processo né que a gente está vendo aí é desde o momento que a gente oferece o exame até passando pelo momento da revelação diagnóstica, o momento que a gente encaminha essa pessoa para o serviço de saúde, seja um sai, né, um serviço especializado no caso do HIV, seja para uma atenção básica no caso de uma sífilis ou, é, é, não esquecendo também da hepatite, não... e até a chegada dele no serviço de saúde e a certeza, né? que ele foi matriculado e que ele fez os exames iniciais. Quando a gente faz isso, qual é o resultado? A gente tem um resultado de tratamento precoce, né? E que esse resultado precoce, a entrada dele no serviço quanto antes, resulta num aumento e melhora da qualidade de vida, né? Então, seja para HIV, para sífilis, para hepatite. A gente consegue fazer a quebra da cadeia epidemiológica e a gente atinge a meta que é 100% das pessoas diagnosticadas, né, na campanha tá em tratamento, tá inserida dentro do serviço e tá em tratamento. Então é isso que a gente chama, na verdade, de vinculação, tá? Aqui só coloquei, a gente colocou esse slide aqui para chamar mais atenção com relação à sífilis adquirida. Eu vou mostrar os resultados aí para vocês, né, do monitoramento que a gente fez o ano passado. E o grande desafio, como a Karina colocou no início aqui da da, da, da apresentação dos trabalhos aqui, é justamente como é que a gente consegue vincular sífilis adquirida, né? Quando a gente compara a sífilis adquirida com a vinculação, com o boninoramento dos casos de HIV, a gente vê, percebe que a perda é muito maior, já começa a perda no primeiro teste ali que a gente faz, se é o teste rápido, ao fato, é, é, já tem, é o meu, desculpa, pega aí, eu desliguei ele, desculpa gente, é, a gente já tem uma perda, a gente já tem uma perda do teste rápido para fazer a elucidação do diagnóstico, né? Então, muitas pessoas acabam não realizando, né, o é, a, a VDRL, então aí já tem uma perda. Aqueles que realizam, né, os exames complementares mais mais conhecido, o o VDRL, é, quando eles conseguem fazer, são encaminhados para tratamento. E aí já tem uma outra perda, porque nem todo mundo vai para tratamento e aqueles que chegam não completam o tratamento e aqueles que completam o tratamento tem a questão das parcerias que às vezes não são tratadas. Então, para vocês verem qual o tamanho do desafio, eu acho que a gente precisa sim é, discutir, pensar, né? A Karina falou na questão do foco, então, assim, acho que precisa a gente discutir bem claro como é. Como que a gente faz para captar para mudar essa história que a gente tem da sífilis adquirida aí? Como é que a gente é, é, se organiza para garantir né, a gente melhorar esse número que eu vou mostrar para vocês, né, esse indicador de, de, de perda de segmento com relação ao monitoramento, à ao, vinculação da sífilis adquirida. Né? Aqui é só para vocês terem uma ideia: um fluxograma. Né, que a gente faz para ter uma ideia mais ou menos como é que a gente faz aqui no programa, como é que a gente faz para monitorar né, é, os casos vinculados, os casos diagnosticados né, por vocês na campanha. Então, a gente tem um primeiro momento o formulário 1, que é o formulário que vocês vão digitar né, até o dia 10 de dezembro. Então, nesse formulário, vai ser inserido o quê? Todos os, o total de testes que vocês fizeram. Né, no estado cada município vai colocar o seu e quantos resultados reagentes foram né, é, desse total quantos foram reagentes aí além disso a gente tem também a ficha de atendimento né, que tem um link específico para que seja digitado então juntando esses dois a gente vai ver todos os resultados reagentes é, identificados diagnosticados na campanha eles têm que ir para este formulário aqui de monitoramento Tá? Então esse formulário de monitoramento, né, todos os casos reagentes precisam vir para este formulário e precisa ser acompanhado até a referência, até a gente ter certeza que ele fez o tratamento ou que ele teve o diagnóstico dele é, é, complementado. Então quando ele faz isso, a gente vai perguntar: o caso foi é, é, encerrado, né? Foi vinculado? Se ele foi vinculado, se ele chegou no serviço, fez o tratamento, fez os exames, foi fechado o diagnóstico, então o caso está encerrado. Se ele não foi, aí é necessário a gente fazer a busca ativa, tá? Então, todos os casos reagentes, tá? precisam estar dentro deste formulário aqui, e todos os casos reagente confirmados, né, como reagente, como diagnóstico mesmo, de HIV, sífilis ou hepatite, tem que ser notificado do caso, tá, então esse é o fluxograma que a gente usa. Essa aqui é a ficha que a gente utiliza, tá, então, é, que é o mesmo modelo que tem aqui do, do, do link que vocês vão digitar, então ele tem uma identificação, a parte de baixo tem uma HIV, então qual tipo de teste que foi feito, e aqui qual é a conclusão do caso, então tem várias Várias opções aqui. A sífilis é a mesma coisa, então, tem qual tipo de exame, se ele foi feito, né? Se foi feito o VDRL ou não, se foi confirmado o diagnóstico ou não, e qual foi o encaminhamento do caso. Então, essa é a ficha de monitoramento que deve ser preenchida para todos os casos reagentes diagnosticados na campanha, tá? De HIV e sífilis diagnosticado na campanha. Aqui já é o que a gente queria muito apresentar para vocês, né? Como a Karina colocou, não deu para apresentar o resultado geral da campanha, do perfil geral da campanha, mas esse a gente achou que era fundamental a gente trazer para vocês, até para a gente tentar melhorar esses indicadores. Né? Então, o monitoramento dos casos de HIV realizado por, por vocês. Então, de 415 casos, né? É, deixa eu só mostrar aqui, de 415 casos aqui, ó que vocês informaram no formulário 1. Então, lembra daquele formulário que eu falei que vocês né, têm que colocar todos os casos, né, o total de casos e o número de casos reagentes? Vocês colocaram para gente que foram 415 casos reagentes para HIV. Só que quando a gente olha aqui o monitoramento. Foi feito o monitoramento apenas de 314. Então, só para vocês terem uma ideia, a gente já teve um pouquinho de perda aí, né? Uma perda de 20%, mais ou menos, 15%, 20% mais ou menos. Então, desses 314 que vocês é, digitaram, 75% confirmou de fato que o resultado que a pessoa tinha o diagnóstico de HIV. Tá? 15% foi é, descartado, então não foi confirmado, seja porque o T1 deu positivo e aí os próximos, o complemento, fechou né, como não reagente, então o caso foi descartado e os Teve os casos que foram digitados é, discordante indeterminado e os casos não encerrados. Se a gente colocar aqui o discordante indeterminado, entre aspas, para a gente também não está fechado, porque tem todo o procedimento que tem que ser feito para a gente fechar esses casos. Então, a gente tem aí uns 8%, 4%, 5%, 9% de casos que não foram encerrados, que ainda que ficaram em abertos. Tá? Então, aqui só para vocês terem né, uma ideia daquilo que eu coloquei, então, dos 435 casos né, que vocês colocaram né, como reagente, é, foram monitorados, vocês informaram, né, digitados num formulário de monitoramento, apenas 314, então teve uma perda aí de 27%. E desses né, que foram confirmados, dos HIVs que foram confirmados aqui, desses 75% que são 260 e pouco, quando a gente foi olhar. Né, no ciclone, porque todos os casos a gente pegou uma a um entrou dentro do ciclone, né para quem acha que todo mundo sabe que é o ciclone, que é onde tá o, é o sistema onde tá o histórico de retirada de medicamento né de HIV para os pacientes que, que tá fazendo tratamento para HIV e a gente olhou esses dados até maio então a gente viu que 27 27 não quanto tem ali 29% após cinco meses né, da campanha, essa pessoa ainda não tinha né, registro no ciclone sobre retirada de medicamento. E aí uma série de... Disto... Ah, mas mudou... No... O que a gente sabe é a gente entrou um por um de acordo com o nome né, que a gente tinha, que foi informado para a gente, a gente entrou um a um no ciclone e a gente viu que 30% ainda não estava com retirada de medicamento no ciclone. O que aconteceu a gente não sabe, então isso é importante da gente pensar e rediscutir também, tá? Com relação a sífilis, né? A gente teve no formulário 1, esse aqui, 2085 foi o número de casos que vocês digitaram, né, no formulário de monitoramento reagente. No formulário 1, né, que é o total de testes e agentes que vocês tinham no município, que vocês identificaram no município, era 3.200. Então, a gente teve uma perda aí maior do que o HIV, a gente teve uma perda aí de quase 36%, né, então é um número bem maior do que quando a gente faz a comparação com o HIV. E desses 2.800 é, monitorados por vocês, 59%, 60% foi confirmado de fato ser um teste, ser a pessoa está infectada, né, tá com, com, com a sífilis, né, né? É um número grande, é o que a Karina falou. HIV, a gente tem um número, né? a, a prevalência é, é um número pequeno. Para sífilis é muito maior, né? E aí, 33%, a gente sabe também, isso é esperado, é cicatriz. A gente tem muito caso de cicatriz e aí a gente tem que avaliar até para considerar o que, é, o que é cicatriz. E foram descartados que não eram sífilis, um número bem pequeno. Tá? 2% desse total de 2080 foi descartado. Como não. não... E não era CIF, quer dizer, teste rápido, deu reagente, a maioria era teste rápido, deu reagente, mas quando foi fazer a complementação, né, o resultado é, foi descartado. E casos não encerrados, apesar de ter sido digitado, a gente teve 5% dos casos que não foram encerrados, a gente não sabe se fez ou não o VDRL, se fez os exames complementares, se fez tratamento. Então, esses 5%, se a gente juntar com mais os 36%, a gente tem quase 40% de casos abertos de CIF que a gente não sabe o que, que aconteceu. Então, por isso que a gente está colocando aqui, né, o nosso desafio de é, tentar melhorar esse indicador, tá? Por quê? Porque que a meta é a gente atingir 100% né, de vinculação dos casos. Voltando aqui agora, ainda também para uma outra situação da sífilis que deixa a gente bastante complicado, bastante preocupado, é a questão dos casos confirmados. Lembra que eu falei que 59% dos casos foram confirmados. Só que quando a gente vai olhar desses casos confirmados, que foram 1.200, quantos de fato receberam, receberam tratamento completo? Né? O tratamento completo foi feito, não foi feito por 100%. 69% só receberam o tratamento completo, o restante, né, que quase 16%, 20%, quase 30% houve perda né, de, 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 de tratamento. Ou o tratamento estava sem informação, ou a pessoa não recebeu porque era perda de segmento, ou iniciou o tratamento, mas não completou. Então, de fato, dos 1.200 de, de, de casos confirmados, é, a gente tem só 70%. Então, vocês vão, vão vendo que aquela, aquele caminho que a gente fez lá. Né, que eu mostrei inicialmente, vai se perdendo, se perdendo, se perdendo, e quando a gente chega aqui, a gente chega num número muito inferior, né, no sentido da gente fazer o tratamento mesmo e fazer a quebra da cadeia epidemiológica aí com relação a sífilis. Então tem muita coisa que a gente precisa é, é, discutir e ver qual é a estratégia para a gente mudar essa história, tá? Aqui algumas perguntas né, que foram feitas para a gente: 10 minutos, oh meu Deus! Aqui algumas perguntas que foram feitas para a gente o ano passado, que eu achei importante compartilhar com vocês, porque às vezes é dúvida de outras pessoas também. Então, quando o resultado para HIV, o T1 é reagente, né, é, ou discordante, ou indeterminado, e eu já fui lá, já fiz os exames complementares e já descartei o caso, eu preciso digitar no formulário de monitoramento? Sim, porque a gente precisa saber que vocês fizeram o papel de vocês, que é. Fez a, o monitoramento do caso, fez a, visão, a vinculação do caso e o carro encerrou como não infectado. Então, esses casos, é, eles precisam estar dentro do sistema para a gente saber que ele foi monitorado. Tá? A outra pergunta que fazem muito é com relação àquelas pessoas que estão de passagem pela cidade, ou as pessoas que são moradoras de. estão vivendo na rua, ou em clínica de dependência, e que depois é, acabam indo embora. A gente precisa fazer a digitação e monitorar esses casos? Sim. Se eu estou solicitando, a partir do momento que eu solicito um diagnóstico, eu sou responsável por ele, de ver se ele chegou no serviço ou não. Então, a dica é, nesses casos, investir bastante, gente, na. É... Na permissão de contato. Então, tem que discutir, principalmente para esse público. Pegar o maior número de informações de como é que a gente pode encontrar eles depois se eles sumirem, por quê? Porque a gente já sabe que eles não são ali da cidade, né? Que eles estão ali de passagem. Então, é importante a gente investir na permissão de contato e ver. O, e, e o ideal, até depois a Cris vai falar nisso, principalmente para Cifres, por exemplo, que tem uma, uma questão de organização, da gente poder resolver mais rápido, por exemplo. Será que esses a gente já não pode agilizar? Um cuidado que a gente teve na, na nossa campanha aqui que a gente faz, que a gente mudou isso. Depois das primeiras experiências, é coletar o VDRL no, no mesmo dia, na mesma hora que a gente fez, entregou o resultado de teste rápido positivo. Deu positivo? A gente já oferece para fazer o VDRL, porque isso já agiliza bastante, né? Esse resultado. A outra informação é aquelas pessoas que já tiveram sífilis na vida, né? Então eles falar, ah, mas é cicatriz, eu preciso é, monitorar, eu preciso digitar e monitorar esse caso. Se depois do tratamento de sífilis a pessoa vivenciou outros riscos, outras situações de risco, não tem como a gente afirmar, não tem como a gente saber se esse esse se esse resultado se não é uma nova infecção. Então ele precisa ser encaminhado e ele precisa fazer os exames complementares e precisa ser monitorado. Então ele né? Depende... Essa situação também precisa ser, a gente precisa avaliar, e aí, dependendo da situação, ele tem que entrar sim dentro do, do, do monitoramento. Se teve risco depois do tratamento que ele fez, ou o parceiro não foi tratado, ele tem que ser monitorado e ele tem que ser digitado num formulário de monitoramento. E por fim. Tá? São aquelas pessoas que, mesmo a gente conseguindo ir atrás, mesmo a gente insistindo, mesmo usando de todas as estratégias, a pessoa se nega ou não quer fazer o tratamento, não, naquele momento ela não está preparada. Eu tenho que digitar? Tenho que digitar. Eu posso digitar. Colocar como explicar toda a situação, porque no formulário tem essa observação, explicar toda essa situação e eu vou colocar como perda de segmento. Mas isso, gente, tem que esgotar todas as estratégias. Uma coisa que eu faço lá, que eu acho que ajuda muito, é que a pessoa tem um tempo, às vezes, para absorver esse impacto. Então, eu vou insistindo naquele primeiro momento, depois eu dou um tempo. E aí eu retomo novamente, porque às vezes naquele primeiro momento, passou aquele impacto inicial, se eu faço deixo passar um período maior, se eu faço essa abordagem mais para frente, de repente eu tenho mais receptividade a ele chegar e fazer o tratamento, tá? Então, qual é a nossa meta? A nossa meta é acompanhar todos os casos. Né, de HIV para fazer eles chegarem na referência, é acompanhar todos os casos de sífilis, e aí eu vou embutir também a questão das sífilis, Da sífilis, né, da sífilis ó, da, das hepatites virais, também entro aqui, e pelo que a gente viu dos nossos resultados, a gente ainda está muito distante de atingir essa meta. Então a gente precisa é, mudar esses dados, a gente precisa melhorar esses dados, tá? Aqui são alguns tópicos que eu coloquei que deve sobrar cinco minutos são alguns tópicos que eu coloquei é, que, é, que facilitam de. de, de que a gente não pode esquecer com relação quando a gente organiza a questão da vinculação, né? Aí eu coloquei por tops, coloquei do ponto de vista da gestão, do ponto de vista do profissional e do ponto de vista do vinculador. Eu estou chamando mais atenção aí das ações extramuros, mas isso também serve para dentro do serviço. Quando não, não vou para fora, quando eu estou fazendo a vinculação dentro do nosso próprio serviço. No final dessa aula eu não vou falar, mas eu coloquei do serviço também, mas eu acabei vou focar mais nessa porque eu acho que ela resume bem todo o processo de vinculação. Então do ponto ponto de vista da, da, da gestão, é importante a gente ter, né, saber quem é que vai fazer esse papel de vinculador, né, quem é que pode ser esse vinculador, pode ser a própria pessoa que está entregando o resultado, pode ser, mas eu posso escolher alguém totalmente fora ali desse, que não seja esse que está entregando o resultado, posso escolher alguém da equipe que vai fazer esse papel de ser o vinculador, de monitorar os casos, né, de entrar em contato com a pessoa, né, ver se ela chegou no serviço ou não. Uma coisa importante é discutir também com a equipe né, é, a importância da abordagem consentida. A abordagem consentida, na verdade, a permissão de contato não é só pedir para a pessoa um telefone. <laughs> a Cris está rindo porque eu só estou. A, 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 a Karina risca papel e eu só fico assim. Cinco? Não, vai dar tempo, Karina. Não <laughs> se preocupa, não, vai dar tempo. E aí, é, não fa, fa, discute a permissão de contato. E não é, só falar, me dá um telefone. Não, gente, discutir, abordagem discutir com o discutir com o usuário. A permissão de contato não é só pedir um telefone, é explicar para ele por que, que a gente está pedindo esse telefone, em que situações que a gente vai estar tá entrando em contato, né? E quem é a pessoa talvez que vai estar tá entrando em contato. Então, é mais do que só pedir um telefone, é discutir com essa pessoa, é conversar com, a, com essa pessoa, esclarecer para ela o que, que é essa permissão de contato, tá? Outra coisa importante é ter atualizado. Exato. Né, todos os serviços de referência, telefone endereço atualizado. Então, às vezes a gente peca, a gente deixa e isso, e os serviços te, muda muito rápido, principalmente telefone, às vezes tem local que é, é, é alugado, e aí muda de local, a gente não está sabendo, e tem o endereço e corre o risco de encaminhar a pessoa para um local que não existe. A outra questão é discutir né, o fluxo das pessoas que vão chegar né, no serviço, e principalmente quando a gente faz extramuros, gente, ações extramuros, que a gente vai encaminhar. É, é, e aí, pensando principalmente nas cifras, que a gente vai fica mais diluído na, na atenção básica, a gente precisa avisar, né, é, envolver essas unidades e falar que a gente vai estar tá fazendo essas ações e que a gente vai encaminhar essas pessoas para essas unidades. Por quê? Porque senão, qual é o intuito da gente fazer uma ação extra-mulher? É justamente pegar pessoas que não estão dentro do serviço, né, que tem mais dificuldade de chegar no serviço. E aí, de repente, a gente consegue captar essa pessoa lá no serviço, lá fora, né, faz o diagnóstico, faz todo o acolhimento e aí, quando a gente encaminha essa pessoa para a unidade, eles não estão sabendo de nada e aí a burocracia ou própria forma como a pessoa é recebida pode impedir a entrada dentro dela do serviço, tá? A questão do encerramento, da digitação da ficha e do encerramento do caso do sistema também é uma importante questão de estar tá vendo dentro da gestão, tá? A outra questão com relação ao profissional retomar a abordagem com sentido, então já foi discutido lá na frente, na recepção, no momento que ele fez o cadastro, sim, mas a gente precisa retomar na hora que a gente entrega o resultado e avisar já que vai ter um profissional que vai estar tá entrando em contato com ele, seja o próprio profissional que está entregando o resultado ou o escolhido pelo, pelo, pela equipe, tá? É, verificar, fazer o um encaminhamento por escrito, tá? Fazer um encaminhamento oficial. Eu já recebi é, encaminhamentos lá que assim, é assim, é, é mais, é pior do que esse pedacinho de papel que a Karina está me dando aqui. Então, assim, gente, estou fazendo um encaminhamento. Ele precisa ser oficial. Tem que ter timbre do, do, da unidade. Tem que ter carimbo do profissional. Tem que ter é, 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 o local onde a pessoa vai ter, ter que estar tá procurando. E uma coisa importante também é Anotar na ficha do monitoramento ou do encaminhamento qual foi o local que eu encaminhei a pessoa para fazer esse encaminhamento, para até eu conseguir depois, né, não posso ficar só na memória, lembrar para onde que eu encaminhei e tá entrando em contato para saber se essa pessoa chegou ou não na unidade onde eu encaminhei ela. Com relação ao vinculador, acho que eu quero mais chamar a atenção aí, é que ele precisa ter um instrumento de monitoramento, gente, não dá para guardar na cabeça, né? Então, eu preciso ter, se eu sou vinculador, eu preciso ter um instrumento, eu preciso ter um, um, um controle ali, onde eu tenho o nome da pessoa, a preferência de contato, o local que ele foi encaminhado e a data que ele pegou esse diagnóstico, né? Pra que eu possa fazer todo esse caminho e ele ser inserido mais rápido, ver se ele se inseriu o mais rápido possível na unidade, tá? É, quando entrar em contato, tomar muito cuidado, tá? A forma como vai entrar em contato, é, sempre ver se de fato é a pessoa que eu tenho, é o paciente que eu tenho que falar mesmo, né? É, se identificar, possivelmente facilita muito se o, a pessoa que entregou o resultado já deixou o nome, é, que vai do, do seu nome para poder saber que ele ia entrar em contato. É, aqui eu já falei quem é que pode ser o vinculador: então, o próprio profissional ou outro, tá? Aqui as formas de contato são essas. Usuais, o que a gente está usando e que mais traz resultados lá para a gente é o WhatsApp, e aí tomar muito cuidado na hora que a gente manda a mensagem, eu nunca falo de imediato que é sobre resultado de sífilis, sobre resultado de HIV, tá? Eu sempre me identifico primeiro e falo: Ah, sou da ação de saúde realizada em tal local, sou da ação de, sou do posto de saúde da Santa Cruz. Quando a pessoa responde, aí sim eu entro com detalhe né, do porquê que eu estou entrando em contato. Aqui a visita domiciliar, só chamando a atenção, a gente tem que ter muito clareza da visita domiciliar. Então, usar em último caso só e tomar todos os cuidados, né, para não expor para vizinhos, familiares, não ir com carro, né, com a viatura, com identificação do serviço. Aqui foi o que eu falei, que são os cuidados e recomendações da vinculação por serviço específico para aqueles que não fazem as ações fora, tá? Quem quiser dar uma olhada depois, pode lá que ele está completo aqui. E aí, para finalizar, o que eu tinha que falar de vinculação é, é, eram esses slides. E só lembrando aqui que voltou, agora com o término das eleições, voltou o botão fique sabendo, tá? Então... Todos esses documentos que a gente citou de monitoramento, né, download da ficha, ficha de monitoramento, ficha de atendimento, os, os documentos, as aulas que a gente vai apresentar aqui hoje, vão estar nesse botão aqui. Então, se vocês olharem aqui, ele tem aqui é, os laudos, vocês podem pegar aqui, todas as reuniões gravadas já estão aqui. Está faltando? Já. É, monitoramento, então, isso. Já tem acesso, tá? Acho que era isso que eu tinha que falar. É, muito obrigado, esse é o meu contato. Passou muito, Karina? Não, não, nós estamos é num horário que eu quero eu, deixar a é... de responder as perguntas. Então, é isso chat. Que... É então, é, na verdade, eu vou só é, te dar um minuto. se um Vou te dar, é, nós estamos no tempo, mas eu vou eu guardei uma pergunta que depois vai, vai vir mais para o pro, pro pedaço da, da, da crise da márcia. Mas aqui tem uma pergunta sobre busca ativa, que eu só queria que você frisasse. Aqui tem uma, uma pergunta da Larissa Camargo perguntando como fazer busca ativa quando você não tem autorização no termo de consentimento, né? na, na permissão de contato. Né? Então, acho que era só legal a, reforçar aquilo que você estava dizendo, não é, Cida? Quer dizer, na verdade, se a permissão de contato é para isso, diga lá. Então, geralmente o que acontece? A gente cria esse, esse esse problema logo no início, quando a pessoa chega, por quê? Porque a gente não investe na permissão de contato. Então, o ideal, gente, a pessoa chegou, é importante a gente colocar e deixar claro para a pessoa que se. Ela pegar o resultado, der a gente, por que que a gente quer aquele, aquela permissão de contato e o que que a gente vai fazer com aquilo e o quanto o sigilo e a confidencialidade vão ser garantidos. Então, a gente tem que investir nisso. Se mesmo assim a pessoa não quer deixar o contato, fica mais difícil para a gente correr atrás. Mas a ideia é que a gente invista na permissão de contato, tá? Não pode ser feito uma permissão de contato simplesmente. Ah, você pode deixar um telefone? Não, gente, a pessoa precisa. Tanto é que se fizer isso, a pessoa dá até telefone errado. Então a gente precisa explicar para a pessoa, olha, por que, que esse telefone, né? Que situações que a gente vai entrar em contato, é... porque e, e, e a garantia, principalmente a garantia do sigilo. Tá? ou a gente também né nessa situação passar o deixar disponível o serviço nosso se ele não quer deixar de jeito nenhum deixar o serviço disponível para a gente receber ele em qualquer momento mas eu bateria na tecla de investir na, na, na permissão de contato que eu acho que isso diminui é bastante porque se realmente a pessoa não deixou contato nenhum fica mais difícil. E aí o que a gente pode fazer talvez, né, para diminuir um pouco a angústia da gente é utilizar os sistemas que a gente tem para saber se de fato ele chegou no serviço ou não, né, que é o CICEL, o Ciclon, né, o CICEL, que é o, o sistema de, de, de laboratorial, então todo mundo que faz carga viral CD4 está ali dentro, né, é o Ciclon, que é o histórico de medicamento. Então, para diminuir né, a angústia da gente, a gente pode utilizar esses sistemas para saber se a pessoa chegou ou não. Agora, se ela não, não, não deixou contato, aí fica mais difícil de, não sei se você quer complementar, Carolina. Eu vou eu, eu vou agradecer para você, Cida, a, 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 essa, essa etapa que a gente passou, legal, uma excelente aula que você deu para gente eu vou pedir que enquanto a Cida troca de lugar com a Cris eu vou arrematar o comentário dizendo das diretrizes do programa para essa questão da busca consentida né vamos lembrar que a portaria da busca consentida, ela não existe mais, existe sim a recomendação do uso da permissão de contato com as pessoas testadas, né? então, isso é uma recomendação do programa estadual e uma recomendação que a Cida já é, detalhou quanto a como fazer. Então, o que a gente está aqui recomendando é que não se quebre essa permissão de contato, uma vez solicitada, ela deve ser respeitada, e visando. E uma coisa que eu queria só é, clarificar é que os sistemas que a Cida mencionou são acessíveis para os serviços especializados em HIV AIDS, né? Então, nós estamos falando aqui dos SAIS, principalmente, serviços de assistência especializada que acompanham as pessoas que. São que, que vivem com HIV. Então, só para acalmar os corações, uma, se a pessoa foi diagnosticada, na, por exemplo, numa unidade de atenção básica, numa ação extramuros, então, o primeiro momento será ela deve ser encaminhada à referência. Che, aí sim, chegando à referência, ela vai, ela vai entrar para esse sistema, vamos dizer assim, uma vez que ela utilize. É, uma unidade dispensadora para retirar seus medicamentos ou faça um exame de carga viral que faz parte do seu acompanhamento. Então, só para deixar claro que esse sistema não é acessível para quem está fora da vigilância ou para quem está, por exemplo, na rede de atenção básica. Bom, é, então, essas são as recomendações gerais. Eu vou passar agora a palavra para a gente poder depois trazer algumas questões de sífilis que eu vi aqui no, no chat, algumas questões de revelação diagnóstica mais... Em Extramuros, estou passando a palavra para você, Cris. Passa o recado para a gente. Fala aí da sua turma. Qual é o papel da O que, que, que respalda esse enfermeiro e qual é esse papel de tratar a sífilis nessa quizumba toda? Desafio. Qual é o desafio? Desafio, exatamente. Gente, bom dia. Mais uma vez, mais um ano, mais uma campanha. Isso é bom, né, Karina? Mais Como... uma campanha, décima quinta. Mais uma campanha. É, eu estava ouvindo a Cida falar, você falar das, dos preparativos para a décima quinta. Eu me recordei há dois anos atrás, quando a gente estava propondo pôr a campanha na rua em pleno Covid. Quais eram os nossos desafios? Eu acho que hoje também eu vou fazer o convite para a gente vencer outro desafio. <laughs> E escolheu fazer enfermagem e falou, achou que ia ser fácil, está enganado, porque não é fácil, né? Então, assim, eu, hoje eu espero poder é, diminuir um pouco a, a ansiedade, a angústia que é, traz muito isso para a enfermagem, para os enfermeiros com relação à sífilis e ficar feliz, porque a gente tem 642 municípios participando e eu acho que na história da campanha a gente nunca conseguiu chegar a esse número e a gente nunca teve uma capilarização da campanha igual a gente está tendo esse ano. Então, este é o momento, é, esta é a campanha D para a gente conseguir melhorar os números, manter os números lógicos de HIV e melhorar os números do tratamento da sífilis. Então, acho que agora, gente, é enfrentar. Da mesma forma que a gente enfrentou outras situações, Covid, monkeypox, a gente precisa retomar o enfrentamento da sífilis, que é muito importante, que de repente a gente está deixando a peteca cair aí e tem um pratinho aí que está ficando desequilibrado, a gente tem que manter esse pratinho lá em cima, rodando, igual a gente está conseguindo manter uma série de outras coisas. Tá? Eu vou começar falando com vocês aqui, eu vou compartilhar, vou pedir para os meninos pode. Pode? Ah, tá. ah, já, acho que eles já colocaram. Isso, valeu, obrigada, a equipe aqui que ajuda a gente. Bom, tratar sífilis também é um papel nosso um papel do enfermeiro. Né? E eu acho que o, o nosso. O que a gente mais escuta quando a gente vai falar sobre o tratamento da sífilis feito pelo enfermeiro é que tem muitos colegas que têm uma certa insegurança. Né? Não, não tem essa, essa rotina, essa propriedade. Então, eu acho que assim, a, a, quando a gente estava montando essa web, a Karina me pediu para falar um pouco da legislação. Né? Qual é o, o conforto? Qual a palavra que eu posso trazer hoje para os colegas do, do estado de São Paulo que estão se preparando para fazer mais uma campanha? O que, que eu posso trazer para tentar desmistificar a ação do enfermeiro. Na, no tratamento da sífilis, né? Porque a gente está lidando com uma doença é, 100% tratável e o tratamento 100% disponível nas nossas unidades, nos nossos serviços. Só que, infelizmente ou felizmente, a gente tem um certo é, mito que envolve a droga que trata a sífilis, que é a benzetacil, né? Quem toma uma benzetacil nunca esquece. Né? então eu acho que isso também é um ponto que conta a nosso favor, quando a gente vai fazer uma investigação né, se a pessoa tratou sífilis em algum momento da vida, você já tomou uma injeção que dói muito? Se a pessoa se ela já tratou, gente, ela não vai esquecer, nunca o meu filho tomou uma bezetacil agora, no final do mês passado e ele não esqueceu, tudo bem que ele não tratou sífilis, ela toma só uma infecção de garganta mas ele não vai esquecer eu falo, filho e aquela injeção, mãe, doeu muito, eu falei, dói mas você não vai esquecer, mas tratou, ele não teve febre a partir do momento. Então, se assim, a gente está falando de uma droga que é eficaz, que é eficiente para tratar, mas por que que a gente não consegue efetivar o tratamento da sífilis? Porque não está mais faltando a droga, graças a Deus. É, os diagnósticos a gente consegue clarear. Tem até uma, uma pergunta aí no chat que fala sobre a questão do... Do, do diagnóstico da sífilis, então tudo está à mão, né? E está muito à mão do enfermeiro, né? O enfermeiro consegue fazer, o enfermeiro tem autonomia para tratar, para testar, para diagnosticar, para tratar, até mesmo para fazer o segmento. Então, acho que isso é muito importante. Então, o que que nos respalda? Nós tivemos uma web no dia 25 de outubro, com a participação do COFEM, do COREM, porque a nossa intenção é. Trazer segurança e deixar com que os profissionais, que os enfermeiros assumam isso, né? Tome a rédea disso. Eu sempre escuto alguns profissionais falarem assim: a enfermagem, quando ela toma a rédea de alguma coisa, a coisa deslancha, a coisa acontece. Porque qual é o profissional que está em todos os serviços de saúde? É o enfermeiro, né? Qual é... A, não, não existe serviço de saúde sem enfermeiro. Então, assim, para nós, e, e eu ac acredito que tem muita questão da insegurança, isso é muito importante. Então, eu trouxe para a gente conversar um pouco a questão das leis, né? O que garante? Porque na maioria das vezes, Ai, mas o que, que eu vou fazer? Se acontecer alguma coisa, quem vai me respaldar? Né? Não, Quem vai me defender? Né? Então, o profissional enfermeiro, ele já está respaldado. Não só pelos consel pelo Conselho de Classe, o Regional, que é o Corém do Estado de São Paulo, quanto pelo Conselho o Federal, COFEM, que teve uma fala importante no dia 25 de outubro, mas tem a legislação municipal, tem a estadual e tem a federal. Então, assim, eu acho que a gente não tem mais que usar essa questão do respaldo legal ou da falta do respaldo legal para justificar uma gestante que não foi tratada. Ou um usuário que procura o serviço, que tem um, um, um na, na abordagem sindrômica, a gente identifica que é, um, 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 que é sintomático de sífilis ou que tem um resultado positivo. E por que, que eu não vou tratar se eu sou enfermeiro? Talvez falta a questão do treinamento, da segurança, ok. A gente tem que fazer as coisas com segurança, mas não dá para usar mais a falta do respaldo legal. Para não fazer o tratamento. Então, aí a gente vai ter que começar a escolher. A gente vai responder, porque por negligência, porque eu, eu sei que eu posso fazer, eu sei como fazer, mas eu não quero fazer porque eu não tenho segurança, mas aí eu não vou buscar nada que vai me dar essa segurança, que vai me que eu vou des, como é que eu vou fazer, desenvolver esta habilidade? Então, assim, hoje usar a falta do respaldo legal para não tratar a sífilis, gente, já virou historinha para boi dormir. Então, acho que a gente tem que começar a ser protagonista dessas situações. Não dá mais para usar isso como argumento. Então, desde 1986, que é a lei que é uma é lei nacional que dispõe sobre a regularização do exercício da enfermagem, tá? Desde 86, lá no artigo 11, que fala que o enfermeiro exerce todas as. Funções da enfermagem. Prescrição de saúde pública de medicamentos estabelecidos em programas de saúde e em rotinas aprovadas pela instituição de saúde. Cris, mas eu, tô, eu trabalho numa unidade básica de saúde, ou não sai, onde eu não tenho uma, é, uma rotina, mas você tem a rotina do município. Ah, meu município não tem, mas você tem. A, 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 a determinação, né, a, disponibilidade, a, a legislação do Estado tem, né, que a gente tem a CIB, que eu vou falar lá na frente. Ah, mas eu não conheço, então. Mas você não conhece o PCDT, que é o Protocolo de Diretrizes para Tratamento da Sífilis, que é do Ministério da Saúde? Então, vai só subindo. Então, assim, acho que a gente não tem... Isso, gente, não acho que não cabe mais a gente falar com relação a isso. Para todas as legislações que eu vou colocar aqui, para, lei, parecer, resolução, eu tô, a gente colocou embaixo o link, porque ah, mas onde que acha que dá mais trabalho? Então a gente já deixou o link. A, a Karina, nós vamos compartilhar a, a, todas as apresentações, todo esse material vai ficar disponível, né, como a gente sempre procurou fazer, para vocês acessarem e ler na íntegra do que eu tô falando. Eu fiz só algum, algumas cortes. Né, como, como tem a ver com o que você está falando? Eu acho que eu vou aproveitar. É, para acalmar os corações aqui, que já tem gente que já está escrevendo, protocolo. O pessoal fica dizendo aqui que tem gestor municipal que quer protocolo. Esclarece essa questão do. Pro... O que é ter um protocolo, Cris? O que é ter um protocolo? Bom, o grosso do protocolo, vamos falar, eu tenho um município que o, o secretário, enfim, a, os órgãos competentes exigem um protocolo para atendimento a pacientes com sífilis adquirida. Você vai pegar o PCDT e você vai pegar. O... Essa, até essa legislação ali é para um paciente que tem um teste rápido positivo vai colocar isso gente é uma, Aí, sistematização, é uma sistematização de enfermagem de... não precisa passar é. em assembleia legislativa é. câmara não não no, teoricamente não precisa não. Só assim, tem algumas tem algumas é, infelizmente a gente a gente ainda tem instituições tem municípios que pode fazer com que ah mas tem que passar na câmara para aprovação ok pode até passar mas isso gente eu vou ficar esperando uma gestante Saiu uma lei para tratar a gestante, a criança vai nascer com sífilis congênita. Não, não. Tá? é... Tá? Eu, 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 essa, anteontem, eu fiz questão de rever a aula que a gente teve no, da web, que nós tivemos no dia 25 de outubro, porque uhum. eu não queria perder nenhum detalhe, nem da fala da Karina, nem da fala do Vencelau, que é do Cofem, e eles falam assim, ah, mas se tinha um fiscal chegar na minha unidade e falar qual é o protocolo... Gente... Eu estou tratando sífilis. Então, assim, ela até ela falou: pode usar a ferramenta que nós temos, que é o tire dúvida lá, tirar as dúvidas, fale conosco do Corém. corém. Pode mandar as perguntas. Você está tratando um, um usuário, uma paciente, enfim, que tem uma, uma patologia, que tem tratamento, que você tem como, como fazer. E você então, que é coordenadora de enfermagem, diz, por favor, fale essa frase, porque o pessoal precisa, eles estão querendo ouvir. Eu, o enfermeiro, pode prescrever. está Mas eu posso prescrever pode. benzetacil? Gente, vamos eu lá. Eu posso prescrever antibióticos? Vamos lá. O que acontece? Lá na frente eu vou falar. Então, só a Karina está tá, tá incendiando aqui. Eu acho que isso é muito bom. Eu acho que a gente está aqui para... Quando a gente fala de o um enfermeiro pode... O enfermeiro pode prescrever. É, é lógico que a gente precisa antes disso. Você vai, você vai chegar num serviço que a coisa não foi conversada, que o protocolo não ou que a, a legislação não é, não tem conhecimento de todos. Você precisa combinar primeiro, né? Então o pessoal da farmácia precisa saber que a partir de agora o enfermeiro vai prescrever um tratamento de benzetacil, vai ter lá o carimbo, né, do enfermeiro que é obrigatório, vai ter o carimbo do enfermeiro. Então o pode ser que o farmacêutico fala assim, que é isso. Tá doida? Né? Existe. Tem, tem os que não estão 100% informados. Então é lógico, quando a gente fala de protocolo, Karina, são essas conversas também que precisam existir no serviço. Né? Se você chegar no serviço, no serviço que o farmacêutico, o pessoal da farmácia, não sabe que a partir de agora, com uma receita, com uma prescrição de benzetacil feita por um enfermeiro, que ele pode, porque é legítimo ele liberar a benzetacil. Ele precisa primeiro saber. Então, olha, hoje a gente vai tratar, o enfermeiro vai tratar sífilis a partir de. Então, se o enfermeiro, se for uma unidade que tem os dois serviços, né, farmácia no próprio serviço, como você vai falar? Então, a partir de agora a gente vai estar dispensando o benzetacil, porque tem uma prescrição da enfermagem. Então, isso é legítimo, a gente não está criando. Então, vamos lá. O parecer do Corém, de 2014, gente, eu não estou falando de nada que saiu ontem. Você sabe, né, a sua criança esse toca. Já, Karina? É, já. Por que, que eu acho que a Cida teve mais tempo que eu? Ela teve. Ah, eu tô... ela teve. Ela teve, ela teve mais tempo. Então tá bom, então vamos lá. Então tem tá é com relação à prescrição de medicamento por enfermeiros. Gente, se eu engolir uma palavra, a culpa é da Karina, tá? Lá no artigo... Para de não deixarem de ter... Ó, ó. Façam as perguntas para não deixarem de terem abordadas Ufa, as suas dúvidas, não, não. porque tempo para falar ela não tem. Então, né? Então eu vou, eu vou ler e depois aí... Gente, manda as dúvidas que a gente trabalha e a gente Mentira. tira as dúvidas em cima da, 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 das dúvidas de vocês, das perguntas. Gente, não tem é, pergunta fora do... do... Do, do assunto, não tem pergunta boba, eu acho que tudo tem que ser compartilhado, tá? Eu, eu, tem gente que tá aqui há mais tempo, tem gente que tá chegando agora, então vamos acolher bem os novos colegas, né? Quem tá chegando para trabalhar com AIDS, com sífilis, então é, acho que o objetivo é esse, a gente manter, tentar dar uma nivelada no conhecimento. Então lá no artigo 8, vai falar sobre as atribuições do enfermeiro. Então a prescrição medicamentosa é. De atribuição de todo e qualquer profissional regularmente habilitado, não se tratando, portanto, de um ato exclusivamente médico, então não é só o médico que faz prescrição, deste modo, respaldado pela legislação federal, o enfermeiro realiza prescrição de medicamentos pertencentes aos programas de saúde pública. Quais são esses documentos? do Ministério da Saúde, da Secretaria Estadual Municipal e em rotina aprovada pela Instituição de Saúde. Aí, você está falando rotina aprovada pela Instituição de Saúde. Você está num serviço que você é o enfermeiro, que você é o responsável técnico. É você que vai aprovar a rotina. Você tem um chefe que vai se submeter e falar, olha... De acordo com o, o, o Ministério da Saúde, o PCDT, o parecer do Corém, eu tenho condições de fazer. Então, a partir de agora, nós vamos fazer. Lógico, a gente vai combinar com os gregos, a gente vai combinar com a farmácia, a gente vai combinar com a equipe, com os outros colegas que vocês têm e devem fazer a prescrição de, de tá? do tratamento de sífilis. Tem a nota técnica do COFEM, que é a de 2017, né, que foi publicada em 14 de julho de 2017, que fala exclusivamente com relação à aplicação ao tratamento da sífilis, também na atenção básica. Então, está falando que a penicilina benzatina ela pode ser administrada por profissionais de enfermagem no âmbito das unidades básicas de saúde, com prescrição feita tanto pelo enfermeiro quanto pelo médico, certo? O enfermeiro pode prescrever a penicilina cristalina, a, a benzetacil, conforme protocolos estabelecidos pelo Ministério da Saúde, pela Secretaria Estadual, pelo município, pelo Distrito Federal e a rotina aprovada na unidade de saúde. E, gente, o que é mais importante, a ausência do médico no serviço de saúde não pode configurar um motivo para não administração da penicilina benzatina. Ai, mas crise, e a reação anafilática? Eu estou nessa história de fazer mesetacil, de fazer teste de sensibilização. Alguns municípios do estado de São Paulo eu já visitei fazendo a, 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 a capacitação para o teste. Eu já devo ter uns 10 anos que eu faço teste de sensibilidade à penicilina. Até hoje, gente, eu não vi uma pessoa apresentando positividade no teste de sensibilidade de penicilina. Tem um vídeo, que eu acho que a gente pode colocar também, Karina que é um vídeo do YouTube, que eu fiz. Eu, os cabelos está diferente vocês vão poder ver. <laughs> Mas, tá bem, eu, a, eu tenho a intenção de fazer uma atualização desse vídeo, que já está mais, é, né, velhinho. Mas é isso, a reação anafilática à penicilina benzatina é 0,002% de chance. que a gente é, tem a questão do, do, da, da reação vasovagal, neurovegetativa. Então, por que dói, gente? Dói. Então, a pessoa tem sensação de desmaio, a pessoa tem hipotensão, ela pode fazer hipoglicemia, vai dar sudorese, ela vai ela vai procurar um lugar para se apoiar. porque dói? Mas não porque é uma reação alérgica. Nesse período todo, eu também tenho... Uma bagagem de pronto-socorro. Então, toda vez que a pessoa vira para mim e fala assim: Você tem alergia a alguma medicação? Tenho. Ah, benzetacil, eu falei: O que, que você apresentava? Ah, eu não lembro. Ah, eu desmaiei. Nada relacionado à anaflaxia. Quando a gente fala anaflaxia, a gente fala de ruxa, a gente fala de edema, a gente fala de, de, de hiperemia. É disso. E nenhum dos casos de relatos que falam que são alérgicos à penicilina. Traz isso, traz só exclusivamente as reações vasovagais. Então a, a ausência do médico não pode justificar a não execução do tratamento imediato numa unidade de, de saúde. Tá, então vamos lá. Também tem a portaria, no 2017 saiu tudo isso aí de, de legislação, uma complementando, uma fortalecendo a outra. Então, tem a aprovação da Política Nacional da Atenção Básica, que reforça né, a questão da atribuição do profissional enfermeiro, que além de é, ter com, com competência técnica para executar todas as ações de enfermagem, o enfermeiro também tem como realizar a consulta de enfermagem, procedimentos, solicitar exames complementares, pre prescrever medicações conforme protocolos e diretrizes clínicas e terapêuticas, tá? Então, o enfermeiro hoje não pode mais falar, não faça que eu não tenho respaldo. Tem respaldo sim que a legislação não falta para te respaldar. O que a gente não pode é escolher ser negligente, deixar de tratar uma sífilis por conta da, da insegurança. Aí, gente, não dá para aceitar na, nessa altura do campeonato, né? Tem a CIB, que eu falei no começo, né, que é a, a deliberação bipartite, que também vem em outubro de, de 2017, que dispõe sobre os protocolos de diagnóstico terapêutico para tratamento da sífilis, adquirida aí na gestação, tá, realizado pelo enfermeiro no estado de São Paulo. Então, tratar adequado e oportunamente, tá, é, são medidas efetivas para que a gente consiga diminuir esses, esses números aí. É... Fala com relação a, aos enfermeiros fazerem a prescrição e tratar a penicilina nas unidades básicas, e fala também questão de reação anafilática, é um evento extremamente raro. Então, reforça aquilo que eu falei ontem, aquilo que eu falei mais cedo, sobre as questões das reações vasovagais, que é tidas mais como ansiedade, medo, sudorese, porque dói, é inesquecível. Então, uma coisa que é inesquecível porque te, te traz dor, sofrimento, é lógico que você vai querer evitar. Mas tem horas que isso não pode ser uma opção, tá? E o parecer do Corém, de 2019, que é a prescrição, que eu acho que isso aí também trouxe essa vontade, esse estímulo que a gente tem, né, do enfermeiro assumir o protagonismo, o, a gente, é tão legal a gente ouvir falar que tem um enfermeiro que toca o serviço, o que a gente está falando aqui não é do enfermeiro que está fazendo o serviço do médico. Já foi isso, gente. Isso não, não, não cabe mais. O enfermeiro ele tem que ser protagonista na atuação dele, como capaz... ele tem competência técnica, ele tem conhecimento, então ele tem que assumir as rédeas de, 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 desse serviço. Né? Então, em 2019, a gente teve a, a, o parecer do Corém junto com o COFEM, que fala sobre a prescrição de medicamento na abordagem sindrômica. Na PrEP, na PEP e para as ISTs. Então, assim, o enfermeiro, ele tem condições. Ele, não adianta a gente jogar, ah, o médico só vem uma vez por semana. E você, colega, você está fazendo o quê que ainda você não catou isso aí para você e falou não? Gente, o que acontece? Ninguém nasce sabendo. Eu acho que a gente tem que ter essa tranquilidade de falar, Cris, eu não tenho segurança. Eu não tenho conhecimento, então vamos estudar. Mas falar que deixar o cara ir embora, ou a gestante ir embora, com um diagnóstico de sífilis, e eu mandar essa pessoa ir embora para voltar na segunda-feira, porque o médico só tem médico na minha unidade de segunda-feira, vocês acham que eles vão voltar? Não vai. Olha a oportunidade, olha a gente perdendo aí. Né? Olha a areinha saindo por entre os dedos. Então eu acho que a gente não pode perder essa oportunidade, né? Da, da pessoa já, já tá bom, tá tá tocando. A a pessoa tá no serviço cinco minutos. A pessoa tá no serviço, tem um diagnóstico, precisa ser tratado. O que que eu vou pedir para ele voltar no dia seguinte? E outra coisa, a gente está enfim numa situação econômica super difícil. Tem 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 municípios que são grandes. A pessoa vai ter condição de voltar semana que vem? Ela vai ter dinheiro para pagar a condução para voltar no serviço, para se tratar isso aí? Se tá ali? Vamos aproveitar. É a fome com a vontade de comer. O cara tá ali, precisa tratar. Eu, eu sei, eu sei como trata, eu tenho a medicação e é aí que eu vou fazer. Nós vamos tratar, vai doer. Vou falar vou falar para o meu filho, vai doer, filho, mas você vai ficar bem. E né, aceita que dói menos. Por isso, pessoas, hoje. É... O nosso convite, né? Eu acho que a gente tenta deixar de uma forma mais é, leve, mais suave, enfim. É um, um assunto que é tão complicado, que é tão difícil. Então nós temos um convite, né? Vamos tomar um chá? né? É, esse chá é um chá diferente, é um chá que pode mudar o rumo, né? Da, de um serviço que pode mudar o rumo da vida de uma pessoa que está que depende da gente para ser tratada por uma, por uma por uma patologia que é sempre sempre tratável que é barato para tratar que a gente tem acesso que não está em falta então esse chá é para a gente fazer uma revisão do papel que eu estou assumindo agora e no que, que eu posso mudar no que que eu posso melhorar né é quando eu falo sobre o chá, é o chá de conhecimento. Eu tenho conhecimento para fazer essa abordagem? Para entender como é que funciona? Para tratar? Ah, Cris, eu sei, eu sei que eu, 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 eu trato, eu testo, deu positivo, eu, eu, eu faço a, a, a conferência, eu sei que eu tenho que tratar com penicilina cristalina, benzatina, é intramuscular, é que dói, enfim. Ok, eu tenho esse conhecimento. E a habilidade? Ai, Cris, aí já é difícil, já é diferente, eu não tenho tanta habilidade. Ok, mas habilidade, gente, é colocar em prática o nosso conhecimento. No começo, vai ser difícil. Chama um colega para vir com você, compartilha. Né? Eu acho que o exemplo o exemplo mais, mais legal que eu tenho é quando a gente mobiliza quase 100% do número de estados num estado como o nosso. Para fazer uma campanha, para botar uma campanha na rua com todas as dificuldades, né, Karina, que a gente tem, e a coisa acontece com números invejáveis, né? Eu acho que isso é importante. Então, assim, é, estende a mão, né? Olha, tem um doutor que é mais legalzinho, né? Um então, doutor, tira a dúvida aqui, né? E acho que é isso, a gente precisa ter essa, essa, essa humildade, de falar, eu conheço, mas eu não tenho segurança, eu não tenho. Então, vamos desenvolver a habilidade. Porque se eu tenho conhecimento, se eu tenho habilidade, aí, gente, é uma questão de atitude. Que atitude que eu vou assumir na frente de, de, desse usuário que está ali, que não tem ninguém por ele, que tem um diagnóstico de sífilis, que precisa ser tratado, está na minha mão. Qual é a atitude que eu vou ter? Eu tenho dois caminhos, como a Cida falou: eu vou tratar ou eu não vou tratar. Mas eu vou ter como, como é que vai ficar minha consciência sabendo que eu tinha tudo na mão para fazer, para mudar o rumo dessa história e eu não fiz? Eu acho que o nosso recado maior é esse. Né? Eu acho que a gente vem falando, os ah, números de HIV, a sífilis está muito maior. Só que a sífilis tem tratamento, tá aí, né? a gente tem tudo: a gente tem o profissional, a gente tem a medicação, tem o insumo. Falta o quê? Atitude. Desculpa se eu pesei um pouquinho aí na, na fala, mas eu acho que é importante a gente levar um puxão de orelha de vez em quando, é, até porque acho que fica muito gritante, né? Se é uma, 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 uma situação que o enfermeiro consegue resolver. se apropriar, resolver e não resolve, o que é está que faltando aí? Então, a gente, de vez em quando, é bom dar uma sacudida. Né? talvez a gente tá na, na zona de conforto Então vamos acorda vamos né a gente precisa mudar esses números aí e aí a Karina para massagear um pouco né né o que a gente tava discutindo ontem a questão da web ela me mostrou este este esse cartãozinho aí. Posso até ler? Posso? Por favor, faça. Me, olha, estamos falando aqui com as enfermeiros e enfermeiras, certo? Então eu vou contar para vocês dez coisas que vocês, enfermeiros, fazem melhor do que qualquer pessoa. Memória fiada, multitarefas, controle de humor, detector de mentiras, decodificar códigos em formato de letras, tipo letra de médico. <laughs> Né? Controle de necessidades físicas, bexiga super, né? Dedos incansáveis, super velocidade e gerenciamento de tempo. É só uma brincadeira, né, gente? Mas na vida real também tem momentos que vocês são isso, né? Tem hora que vocês estão deprimidos, arrasados, <laughs> jogados no limbo, mas tem hora que vocês dão, têm que dar conta de muitos e desafios caso. e a gente só dá os parabéns, porque a gente sabe assim, sempre. Tem gente que deve estar tá achando que eu estou aqui com demagogia, fazendo, né, rasgando seda à toa, mas não é, nós estamos há 15 anos nessa parada, Marcinha vai concordar comigo, teste rápido está na rua, graças. A vocês, profissionais de enfermagem, principalmente, né? Se a gente tem testes rápidos hoje no estado, claro que tem pessoas como eu, psicólogos, tem pessoas biomédicas, tem pessoas fisioterapeutas, mas o carro-chefe mesmo, como disse a Cristina, nas unidades são os enfermeiros e a equipe de enfermagem, de técnicos e auxiliares. Então, obrigada, Cris. Estamos eu queria aí. reforçar é, o que a Cris está dizendo que a, e o que a Cida disse até aqui, né, que a gente tem. É, que tem atitude, porque são doenças silenciosas, né? Então, nós estamos falando de gente que muitas vezes não está sentindo nada ah. e que, como disse a Cris e como apontou a Cida. A Cida apontou: teste bom é teste que vai com compromisso até o final, onde a gente tem tratamento onde precisa acontecer, tratamento, encaminhamento onde precisa acontecer, encaminhamento, em, em exames, não é? E a Cris está apontando aqui que depende, às vezes, da nossa atitude. Teve gente apontando aí que, puxa, benzetacil a gente não consegue terminar tratamento porque dói, porque é ruim, porque a pessoa não quer voltar, porque não quer sentir outra picada. Está aí e é, depende da gente, da gente contra, também é, sensibilizar essa pessoa para fazer o tratamento até o final, que ela saiba as consequências do não tratamento. Porque se eu não estou sentindo nada, eu não conheço o sífilis, não conheço que, o problema, eu posso me descompromissar porque falar, né? Tão, estão é, carregando nas tintas por é. nada. Né? Então, é, a, tá aí nas nossas mãos. É, lembrando, só para dar um dado aqui importante, que não é só na Sífilis, né, gente? A PrEP, por exemplo, no estado, que é o estado que mais faz PrEP nesse Brasil. Né? também está sendo puxado para cima também tem avançado muito graças a profissional enfermeiro e nós estamos desde triplicou, 2000 né, Karina? triplicou Hã? o número de enfermeiros prescritores de Triplicou. De 2011, tem, tá? começamos a praticamente em um ano a gente aumenta em de, de 10 agora estamos com mais de 30% de prescrições feitas por, por, enfermeiros. por enfermeiros então temos aí a, a presença do profissional enfermeiro também prescrevendo o PrEP, também pre fazendo abordagem é, para fluxograma, que a gente chamava de abordagem sindrômica. Enfim, estamos aí e agora que a gente já sacou que tem que trabalhar com vinculação sacou ah só, última pergunta para as duas daqui depois deixa a Marcinha chegar a gente porque tem gente que está perguntando bom se o teste vou deixar essa pergunta para você responder depois Marcinha se o teste rápido deu positivo o VD deu negativo fica aí a questão a gente vai falar o que, que tem que fazer tá bom e que que, que que a gente faz com essa pessoa tem gente com essa várias pessoas perguntando isso Obrigada, Cris. Obrigada mesmo. Não. Nós vamos trocar de lugar agora. Vai chegar a Marcinha, que agora nós vamos focar, hein, gente? Nós vamos focar, nós vamos falar do Extramuros, que este ano é... é o nosso tesouro, não é? Aquela coisa que eu vou, eu vou voltar a dizer. Mais do que quantidade, né? Todo ano perguntam para a gente, sabe, Marcinha? Perguntam: mas tem uma meta? Eu tenho que testar 50% do meu município? 40%? Quantos testes eu tenho que fazer? Então. A gente sempre responde, a gente tem um olhar para a campanha, que, claro, no fim das contas, a gente acaba fazendo muito teste, porque são muitos municípios trabalhando juntos, num curto espaço de tempo aí que sejam 10, 20 dias acabam sendo feitos muitos exames, tanto convencionais quanto testes rápidos. Mas se vocês perguntarem, assim, onde queremos chegar, não é na quantidade, é no foco, porque. Talvez tenha, tenha gente aí ouvindo, a gente que não tenha clareza de que o HIV, principalmente, a sífilis, não, que a sífilis ela é mais espalhada, então a gente, é, mas se a gente olhar bem para o HIV, a gente tem uma epidemia concentrada. O que, que é isso? Epidemia concentrada significa que eu não tenho, não é uma, uma, um problema que está distribuído na população de uma forma homogênea. Né? Se eu olhar para a população em geral do estado de São Paulo, eu, eu vou estimar aí que 0,4% de prevalência, isso é qualquer coisa em torno de. Uma pessoa a cada 200 habitantes, mais ou menos, mais ou menos. Mas é, é pouca coisa. Mas se eu olhar para dentro de alguns grupos, isso passa de 5%. E a gente costuma. A gente fala de grupos que são normalmente estudados, né? Como vulneráveis para esses agravos, né, que são. Grupos que, que, de profissionais do sexo, porque trabalham com sexo, é, grupos de pessoas que usam drogas e acabam usando menos preservativo, e nas relações sexuais acabam se protegendo menos. A gente está falando de homens que fazem sexo com homens que é, têm um, um, um perfil de comportamento sexual e de. E de e e tam também de dificuldade de uso de preservativo em tempo prolongado ou com determinados parceiros, a gente está falando da população trans, né? Então, nós estamos falando de alguns grupos que a gente precisa cuidar mais. E aí, no seu município, você pode estar tá pensando: ah, mas eu não tenho esse grupo ou aquele grupo, mas olha para o seu município, veja, jovens. Pessoas que estão em vida sexual ativa, nunca fizeram um teste na vida, não estão acessando preservativos, não estão acessando gel, não, enfim, que estão distantes da questão das ISTs, olhe com carinho, planeje, foque. Né? Se você não tem a chance de testar em quantidade, olhe com. É, busque onde ir para ver onde esse povo está para oferecer o teste no lugar certo, na hora certa. Bom. Depois que eu já falei um monte, vou passar a palavra para a Márcia e vou descontar esse tempo que eu falei do tempo dela, claro, senão ela vai brigar comigo. Márcia, manda bala. Já vou começar perguntando quanto tempo eu tenho. Você tem 20 minutos. Nossa! Então tá. Vamos colocar a nossa apresentação? Então, como a gente. Estava falando aqui, vocês ficaram vendo aí toda hora a gente está falando, né? De foco, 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 foco. E aí a gente trouxe uma imagemzinha para vocês, para vocês guardarem. Por que que a gente está falando de foco? Né, Karina? É. Por que que a gente está falando de foco? A gente tem que focar, a gente tem que focar na, naquilo que a gente tem, focar nas, nas nossas populações prioritárias, a gente tem que focar no, na, na testagem, a gente tem que focar no tratamento, a gente tem que focar na vinculação. Então, já que a gente fala em focar, vamos trazer a nossa foquinha. A nossa foquinha, a nossa A do teste rápido. A foquinha do teste rápido para esse ano, né? Vocês sabem que eu e a Karina, a gente não deixa nada barato. Então, a gente tinha que trazer a nossa foquinha, nessa imagem, a nossa foquinha, para que a gente possa é, continuar trabalhando com ela. Então, vamos pensar lá nas ações extramuros, e como eu tenho 20 minutos, algumas coisas eu vou pular, mas vocês vão receber a apresentação inteira. Tá? É... Quais são as ações necessárias para a gente fazer extramuros? Primeiro, a gente precisa verificar o material que a gente tem, né? ver se a gente tem testes vencidos, é hora de pegar testes que estão próximos para vencer. Né? Não é teste vencido, a gente não pode deixar teste vencer. Teste vencido é dinheiro jogado fora. Então, a gente tem que buscar esses testes que estão próximos de um vencimento, se é que a gente tem. A gente vai pegar esses testes para as nossas atividades. Nós vamos convocar a equipe que vai fazer a, a, os extramuros. O que, que a gente tem que fazer às vezes? Às vezes, a gente tem que relembrar, porque a pessoa foi capacitada e ela faz pouco teste, ou quase não faz. E a gente convidou todo mundo que é capacitado lá na minha região, lá no meu município. E as pessoas têm que relembrar. Então, aí tem um link do Telelab, onde a gente tem todas as aulas, todos os vídeos dos kits que nós estamos utilizando hoje, para que todo mundo possa rever e fazer a, a testagem da melhor forma possível. Né? E aí, aquilo que a gente já tinha falado, que a Cidinha começou falando, a gente tem que definir a nossa equipe, a gente tem que definir para onde a gente vai encaminhar as pessoas que possam dar resultados reagentes, é resultados positivos. Quem que é o vinculador disso tudo? A Cidinha já falou bastante sobre isso. Eu não vou ficar demorando aqui com isso, não, porque a Cidinha já falou bastante. Documentos necessários. O que que a gente tem que levar para a nossa atividade extramuros? Às vezes as pessoas ficam falando para a gente, né, para Karina, é, o que que são atividades extramuros, né? O que que é fora da, é, é, é fora dos muros da, da unidade? Então eu tenho que fazer só na rua? Eu posso fazer em, onde eu posso fazer o extramuros. Né? Então, gente, o extramuros é qualquer atividade que você faça, onde a gente foca na nossa amiguinha, foca na nossa população, né? e a gente vai fazer uma atividade fora da nossa unidade. A gente vai atrás daquelas pessoas que não chegam na unidade para fazer teste, ou porque não se sentem bem, ou por conta do horário, seja lá o que for. Né? Então, a gente tem que levar alguns documentos. Quais são esses documentos? A ficha do FIX, sabendo que a Cidinha começou. Deu, você mostrou uma fichinha lá, não mostrou? Ah, não, no monitoramento. Eu tenho ela aqui já já. Laudos, a gente já tem que levar laudos pré-impressos para que a gente ganhe tempo na hora de emitir os laudos. A nossa folha de trabalho, que é onde a gente tem uh, os kits que a gente usa, os nomes das pessoas que realizaram nossos testes, os, os resultados. A gente tem que ter controle de temperatura, porque a gente, às vezes, a gente. Embora né, nesse mês de novembro esteja frio, normalmente não estaria, a gente teria um tempo mais quente, a gente tem que controlar a temperatura dos nossos kits. Lembra que os kits eles não podem nem congelar e nem também não podem ficar no sol quente, né, exposto a 50, 60 graus, que também não rola. Né? E. Um, um resuminho da, da, dos nossos kits, porque, como eu disse, a gente não é obrigada a guardar, a decorar como faz. Quem faz todo dia, decora, mas quem não faz, não precisa. A gente faz um resuminho lá próximo para a gente. E um outro documento que a gente traz aqui para vocês, todo ano a gente frisa muito neles, nesse documento, que é o controle de rúbricas, e a gente já vai ver para que, que ele serve. Então, vamos lá. Olha a nossa amiguinha foquinha lá no cantinho, para a gente poder lembrar que a gente tem que focar nas nossas atividades e nas nossas ações. É, essa é a ficha do Fix Sabendo, a ficha de atendimento que tem lá no link que a Cidinha mostrou para vocês, do botão do Fix Sabendo. Né? Qualquer pessoa pode pegar essa ficha lá, né? Tem ela inteira lá. Eu trago ela aqui, um pedaço dela, que é onde a gente vai ter a identificação do, da pessoa, que a, a própria pessoa vai preencher esse pedaço. Depois a gente tem a, a parte de baixo, que é a permissão de contato, que tanto Cida quanto Karina já frisaram, e eu vou frisar mais uma vez, que é este o momento para a gente pedir para a pessoa, não que ela autorize a fazer o teste, lembra disso? Muita gente fala, ah, esse é o momento que ela autoriza, né? então ela tem que assinar, não é de autorização de fazer teste. Ela está nos autorizando a entrar em contato com ela. Por quê? Ela pode ir embora, não receber seu resultado, ela pode ter um resultado reagente positivo que a gente precisa ir atrás. Então, essa é a hora de quem está conversando com a pessoa, quando ela vai preencher a ficha, de falar isso para ela, explicar isso para ela. Esse é o momento de chegar para olha, vai que você vai embora por alguma razão, demora um pouco aqui a testagem, você é obrigado a ir embora porque você tem horário, você está no meio do seu trabalho e tal. Deixa seu contato para a gente aí. Qual que é o contato que você permite que a gente entre em, em contato com você para você poder receber o seu resultado? Não é só o positivo, não é só o negativo, o negativo também também faz parte. É a pessoa, qualquer pessoa que faz seu teste, ela tem direito ao resultado. Então é esse o momento que a gente não pode perder. E a gente fala isso em qualquer situação. Não é só na, lá na hora que a pessoa preenche a ficha. Na hora que eu vou fazer o teste, por exemplo, eu estou vendo que a pessoa não deu nenhum contato, eu estou com a ficha na mão, porque eu pego a ficha da pessoa para fazer o teste dela, eu também posso fazer ali na mesa, fazer a mesma, o mesmo trabalho. Vou lá, olha, a gente precisa entrar em contato com você, vai que você não espera, tal. Né? A mesma fala a gente vai fazer do começo até o final, para que a gente possa fazer com que as pessoas entendam que isso não é para ir atrás dela para qualquer outra situação, é só para a gente poder passar o resultado dela e ela ter o tratamento ou não, se for o caso os laudos, os laudos a gente já leva os laudos para impressos e nós temos a nossa querida amiga Faquinha lá que bonitita, nossa amiga. A gente tem que focar nas atividades que a gente está fazendo. Eu trouxe esse laudo porque a gente teve uma web com o DCCI com o departamento e eles lá falaram que e está escrito no manual do diagnóstico do HIV está escrito que a pessoa tem que apresentar o documento com foto para realizar seu teste de HIV. Porém Porém, nós aqui do Estado de São Paulo, há muitos anos, fazemos isso. Não é que a gente está indo contra a legislação, não é isso. A pessoa, quando ela faz um exame, ela tem direito a um resultado, tem direito a um laudo. Se ela não apresentar o um documento, mas ela der um nome para a gente, a gente vai dar um laudo para ela com aquele nome que ela deu, e a gente vai colocar um carimbo, uma marca d'água, seja lá o que for, como você emite o seu laudo dizendo que essa pessoa não apresentou o documento, só que essa marca esse carimbo tem que ser em cima do nome. Não adianta eu colocar embaixo na folha em qualquer lado do laudo, porque a pessoa pode cortar esse pedaço e usar esse documento. Então, esse documento onde a pessoa não deu o nome dela, não apresentou nada, está escrito não apresentou documento, este laudo não tem valor técnico, é. né? Não tem valor técnico para nada. Ele é um laudo, mas não tem valor técnico. Tá ok? Então, isso gerou muita polêmica. No dia dessa dessa web, meu celular não parou, o pessoal foi atrás de mim tentando. Falou: Poxa, como é que é isso? A gente fez uma, né? esses anos todos, a gente está fazendo errado? Não. A gente assumiu essa postura, que a gente ia dar, mas ele não tem valor. É um, um papel que não tem valor. Aproveita, Marcinha, já e nesse, eu sei que tem a ver com esse tópico também, tem a coisa de entregar o laudo para quem não apresentou documento e a coisa de fazer o teste para quem não tem documento, é. né? Exato. Que também é outra temos questão a... que é bem atrelada nessa, sim, né? Nós temos pessoas, moradores de ruas, que não, não têm, não vão fazer teste porque eles não têm documento. Ah, então se eu não tenho documento, eu não vou fazer seu teste. Eu estou deixando de atender uma pessoa. Não posso fazer isso. E tem aquelas pessoas que nem nome querem dar para a gente. Que a... aí sim, a gente não dá um laudo. Aí, aí a gente volta lá atrás, quando ainda o CTA era o COAS, né? E a, a gente apresentava nomes fictícios, tipo florzinha, rosinha, e não, aí a gente não dá o um laudo, porque aí não tem sentido dar o um laudo, mas o resultado verbal a pessoa recebe. Ela tem, ela cada todo mundo que faz um teste tem direito ao seu resultado, certo? Beleza. Então é isso aí. A nossa folha de trabalho, para que serve essa folha de trabalho? Para eu saber quais testes eu usei, qual era o lote, qual era a validade, quais pessoas eu fiz e quais os resultados. Nessa folha de trabalho eu trouxe também para vocês a rúbrica do executor e a rúbrica do laudador. Aí não necessariamente é a rúbrica do executor, pode ser o nome do executor, porque a pessoa vai rubricar lá na ficha do Fique sabendo no verso da ficha do fix sabendo a gente pede para quem colheu o teste faz a sua rúbrica para a gente saber quem foi que colheu, certo? E quem foi que laudou? Né? para a gente saber isso lá na frente se a gente precisar de alguma ou uma outra informação a gente sabe com quem falar então para isso que serve esta folha de trabalho esta folha nós temos que guardar pelo menos por quantos anos cinco anos certo Karina pelo menos para que a gente pode ter alguém que possa vir a requerer um seu, uma cópia do seu laudo lá no futuro ficha de controle de temperatura é uma ficha básica onde a gente mede a temperatura de onde estão os nossos kits dentro da unidade essa essa esse controle de temperatura também funciona e fora da unidade também porque eu também como eu disse para vocês eu tenho que deixar o teste num local onde ele não tem não tenha uma incidência direta do calor ele pode ser nas nossas bolsas térmicas ou pode ser em, em caixas de isopor aqui seria um resuminho né um resuminho um pouquinho maior do que um resuminho mas é um, eu tirei isso da bula não inventei nada tá tudo aí por que, que eu trouxe isso para mostrar para vocês algumas situações que a gente não pode, em hipótese alguma, trocar nada de um teste para outro, de um kit para o outro. Ah, eu gosto mais da pipeta do Abon do que da pipeta do teste da sífilis. Então, eu pego a pipeta do Abon, faço primeiro o HIV, com a mesma pipeta do Abon eu faço o teste da sífilis. Da sífilis isso está certo? Não, está errado. Por quê? Porque a pipeta da sífilis tem um... Uma abertura, ela vai ter uma, um tamanho de gota e a pipeta do Abon tem outra abertura, tem outro tamanho de gota. Para gente, não é que uma gota tudo é igual. Não, dependendo da abertura da pipeta, a, a gota vai ter um volume. Então, a gente não pode fazer isso em ser alguma. Eu tenho que usar o que vem na caixa do Abon HIV com o Abon HIV e o que vem na caixa do Simples, o que tem para Simples. Outra coisa, e é muito importante, as pessoas falam assim: ah, então é assim. Se for positivo, dá logo. Nos primeiros minutos, já dá. Então, não precisa esperar os 10 minutos. Eu, assim que já deu negativo, que já formou a linha, a linha do negativo, ou já tem as duas linhas, negativo e positivo, né, que tem a linha do controle e a linha do positivo, a linha do reagente, eu já posso liberar como positivo. Não. Não. A gente tem que seguir o que diz a bula. Certo? Olha lá, a já me deu cinco minutos. Eu nem cheguei na metade da apresentação. O que, que eu faço? Pulo tudo. Sífilis, outro resumo, vamos pular. Aqui, controle de rúbricas. Para que, que serve isso? Para a gente saber quem foi que trabalhou com a gente. Você tem o nome da pessoa, o dia que ela trabalhou, a função que ela exerceu e qual a rúbrica dela. Ok? Vou passar. Transporte dos kits. Aonde a gente vai colocar? Dentro de uma, da nossa bolsa térmica ou na caixa de isopor. Posso colocar gelox dentro? Até pode, só não pode ser direto... No contato com os kits. Então, eu tenho que fazer uma forma de isolar o Gelox com as nossas caixas. Olha a nossa amiga aí. Que, por que, que a nossa amiga está aí? Para a nossa amiga Foquinha, está aí para a gente focar de novo. Onde a gente tem que focar? A gente tem que focar, porque a gente vai atrás da nossa, do nosso extramuros, a gente vai ver aonde a gente vai fazer. Existem algumas necessidades que a gente tem que ver se tem ventilação, se precisa de mesa, cadeira, senha, como é que eu vou fazer a minha atividade, se eu vou fazer a minha atividade em várias etapas, ou uma ou duas pessoas vão fazer acolhimento, coleta, leitura e já fazem o um aconselhamento direto. Eu preciso ver como é que eu vou fazer isso. Para isso, nós também criamos aí para vocês, e se estiver faltando alguma coisa, vocês nos avisem, que é uma listinha do que a gente precisa levar de suprimento, de folder. De, de senha, de caneta, água para as pessoas, as pessoas precisam, né? Os nossos colaboradores precisam beber água, precisam comer, a gente precisa levar para coleta luva e aí vai. Aí tem uma série de listinhas. Bom, para a nossa atividade, a gente precisa levar pessoas para auxiliar a gente, para quê? Para monitorar essas filas, para chamar para coleta. Para chamar para aconselhamento. Hoje, com a história do Covid, a gente tem que higienizar as mesas e as cadeiras, né? tem que manter esse distanciamento das pessoas. Então, alguém tem que fazer esse controle todo. Uma dica importante é: se a gente está fazendo duas, duas mesas de coleta, para a gente levar no mínimo de três a quatro aconselhadores, para não ter acúmulo de pessoas para você fornecer o resultado, para você fazer a revelação diagnóstica. Tá? Por isso que a gente fala para levar outros profissionais. Aqui atrás, a Cidinha falou de não podemos esquecer, né? Encaminhamentos. A gente tem modelo de encaminhamento também. Se vocês precisarem, tem lá no nosso site, certo? Modelo de encaminhamento. No acolhimento, a gente já falou sobre o preenchimento da ficha. Aqui algumas fotos para vocês só verem como a gente aqui, nós quatro, fazemos atividade aqui com a nossa equipe aqui em São Paulo, para vocês verem aí o distanciamento. A mesa arrumada passa confiança, certo? Não tenha uma mesa bagunçada muito menos suja para que a pessoa não sinta que o teste dela está sendo feito de qualquer jeito e que ela não tenha que duvidar do seu resultado, certo? A primeira coisa a fazer, pessoal, é colocar as iniciais ou o número da senha com as iniciais, seja lá o que for para que a pessoa possa ver o cassete dela, que ela vê que ela entende que aquele é dela, tem as iniciais dela, tem a senha dela, então aquele resultado naquele cassete é dela. Isso passa confiabilidade, certo? Preencher o laudo corretamente, né? a gente não pode ter rasura. Aqui a gente traz um aconselhamento nosso, onde a gente tem ali os nossos biombos que são biombos simples feitos de cano de plástico feito por um colega nosso. Nós temos ali um, um pano de tactel, que é para poder ter uma, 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 uma um sigilo. E aqui, este último, que vocês estão vendo, onde tem um banner ali, para nós, aquele ali é onde a gente faz o teste 2. A gente não manda a pessoa que tem um resultado de HIV positivo de volta para a coleta na mesa. Ela fica dentro do aconselhamento e ali mesmo a gente faz o segundo teste. Um, um, um profissional nosso, ou às vezes até o nosso próprio aconselhador, faz o segundo teste e entrega o resultado, a pessoa não sai dali para nada, ela não tem uma movimentação diferente das outras pessoas durante a atividade. Marcinha, eu vou interromper, vocês que estão aí olhando para o celular, eu vou interromper, porque assim, vocês que estão aí olhando para o celular ou estão distraídos, alguma... volta aqui, volta aqui, que agora o que ela vai falar eu vou pedir para ela repetir, porque isso é uma dúvida que muita gente tem, apareceu no chat, eu acho que é bom a gente ref... reforçar essas duas questões. Volta lá, Marcinha. Fala da entrega do resultado do sigilo, como é que a gente faz no extra muros, que cuidados a gente tem que ter. E essa dica aí que a Marcinha falou do T2. Retoma isso aí, ó. Rebubina, rebobina. Vamos voltar. Lembra que eu falei: toda pessoa tem direito a um laudo. Então, não é porque o resultado dela deu negativo que ela vai ter um tratamento diferente. Todas as pessoas passarão por esse biombo para receber os seus resultados, sejam eles negativo ou positivo. No resultado positivo para HIV do primeiro teste, a pessoa obrigatoriamente tem que fazer o segundo teste, onde ela faz dentro do próprio aconselhamento, ali onde aquele último bioma que ele está um pouco mais reservado que os demais, onde um profissional nosso ou o próprio aconselhador faz o segundo teste e entrega o laudo ali mesmo para a pessoa. A pessoa não tem tratamento diferente das demais pessoas que tinham resultado negativo. Todo mundo Faz a mesma rota dentro da nossa atividade. Acho que deu para entender. É, né? É, o que Cidinha, só juntando na prática com o que a Cidinha orientou. Não expor a pessoa, porque qualquer coisa diferente, o pessoal está de olho, está de olho, né? Então, e presta certamente. atenção, porque quem está na sala de espera, quem está ali vendo ah. circulação de gente, tá de olho. por que, que aquele ali é diferente? Ah, por que está que demorando ali? Ah, o que está acontecendo aqui? Tá, ficam, Fique esperto aqui de novo para vocês verem, né? Que a gente pode ter ele um pouco maior, o nosso bioma, um pouco maior, de acordo com, o, com a disposição que você põe. É, o pessoal está perguntando, né, Marcia, essa história do, do biombo, né? Ah, como é que eu faço um espaço aberto? Ah, é isso, né, gente? É isso a gente tem evitado muito, a gente evita qualquer custo, espaço que não tenha nenhuma proteção visual. Porque quando eu estou numa mesa, numa praça, todo mundo está olhando para mim e eu vou entregar um resultado positivo, é complicado, porque realmente é. você não tem privacidade nenhuma. Então. Cuidado com isso, cuidado porque não ter privacidade alguma, inventa um jeito de, de que seja com os banners, né? que seja uma casinha feita de banner, algum jeito de ter alguma privacidade tem que ter. E a outra coisa que a gente também viu que dá certo, às vezes, é quando você colocar uma, uma caixinha de som, né? Com música, porque aí as pessoas se distraem com a música e não escutam o que a gente está falando dentro desses biombos aí. Porque às vezes está um pouco próximo e dá para escutar. Então não pode, certo? Aqui a Cidinha falou bastante da prevenção combinada, então a gente tem que ter, dentro das atividades extramuros, tem que ter a prevenção combinada, onde a gente tem autoteste, a gente tem preservativos masculinos, femininos, internos e externos, né? Gel, folhetos de PEP e de PrEP, endereço de serviços. Aí a gente tem o nosso autoteste. Muitos de vocês receberam esse banner que a gente fez, Karina e Cida fizeram esse banner onde é a bula do autoteste que a pessoa pode fotografar e levar para ela, para que ela possa fazer isso fora, né, da, fora ali da atividade, levar para casa dela. Ela não entendeu muito bem a bula, mas ela tinha a foto desse banner e ela vai conseguir fazer o passo a passo, certo? Lembrando que o autoteste, ele não é para substituir a nossa rotina, ele não faz parte do, do fluxograma diagnóstico do HIV. O autoteste é para atingir, as pessoas que não conseguem chegar, pessoas que não conseguem ser diagnosticadas, pessoas prioritárias ou então pares e parceiros de pessoas já diagnosticada com HIV, certo? Fora do nosso serviço, tá? Aqui a gente lá no CRT a gente fez uma cabine. O que é uma cabine? É como se fosse uma pequena salinha de, de, de madeira e com fórmica, né? Que é pra, totalmente lavável e para a gente poder fazer o teste. A gente criou isso aí quando a gente tinha o teste, o autoteste de HIV, que era de punção digital. E a gente foi deixando, porque não punção digital as pessoas tinham mais dificuldade de fazer o seu próprio teste. Então a gente criou esta salinha onde a pessoa podia, ela mesma, porque é o autoteste, ela faz nela mesma, e a gente ficava junto, apenas orientando: olha, faz isso, fura assim, né? pega a pipeta desse jeito. E a gente deixou. Inclusive para este teste, que é o teste de fluidoral, que é o teste que hoje está sendo distribuído no SUS, para que a pessoa possa também fazer, se ela quiser, lá dentro do nosso serviço. Então, essa é a nossa cabine que nós criamos aí. E, por fim, a nossa pobre Foquinha está quase cansadinha, né? Não temos coisas que a gente não pode esquecer de levar, de colocar na nossa cabine, para a pessoa poder fazer seu teste. Tem que ter uma caixa de descarte, papel toalha, o lixo, uma cadeira para que ela se sente. Tem que ter o resumo do procedimento que vocês viram ali na nossa... na Olha lá, já tem menos de um minuto. Já passei, já passei para frente. Aqui ó, foi o ano passado, onde a gente fez, não fez testagem na frente do CRT, a gente criou outros espaços. A cabine vocês estão vendo lá no fundo, né? lá no fundo, onde tem ó, ó, uma, uma, uma fórmica, não sei se dá para vocês verem, e aqui de primeiro onde tem esse vermelho que são outros biomas para as pessoas fazerem o autoteste. A gente fez várias cabines para quem quisesse fazer o seu autoteste. E quase finalizando, voltando a dizer que a gente não pode alterar nada do que está na bula, seja no autoteste, seja no teste rápido, nunca a gente pode mudar nada. Temos que respeitar os fluxogramas existentes importantíssimo, olha a nossa amiguinha prestando atenção aí, importantíssimo, a gente tem que colocar no SISLOGLAB, o SISLOGLAB é o um instrumento hoje que a gente informa quantos testes a gente fez, informa quantos testes positivos a gente pegou e a gente solicita testes rápidos, solicita autotestes. Se não tiver no SISLOGLAB, não aparece para quem compra os testes. Quem compra o teste? O Ministério da Saúde, que compra os testes e distribui aos estados para que os estados distribuam aos serviços de saúde. Então, tudo que a gente faz com teste rápido tem que também estar no Sisloglab. A gente coloca lá no monitoramento da campanha, mas a gente tem que pôr aqui também, porque se não tiver aqui, significa que nós solicitamos teste e não informamos se fizemos ou se perdemos. Certo? E aí, gente, Foca no é objetivo. Qual que é o nosso objetivo? A nossa campanha, nosso objetivo. Nós estamos na 15 campanha. Felizes da vida, 15 anos com isso na rua. Né? A gente tem que focar cada vez mais nas populações que precisam da gente, que precisam ser testadas, que precisam é. ter o seu diagnóstico, precisam né, estar no serviço. Volta para a gente. Vamos voltar para a gente, William. Abre aqui para as quatro, que a gente tem agora os últimos procuram, né? minutos. É. E a gente vai focar nas perguntas, <laughs> né? É, brincadeiras à parte. Então, é, tem tantas coisas que a gente acha importantes discutir aqui. A gente, enquanto vocês estão falando, está pensando mil e umas. Eu vou voltar aqui nas perguntas, porque eu acho que a gente tem que deixar claro é, é, algumas questões que ficaram ainda por responder, né? Então, a gente falou sobre a, a, a questão dos ambientes abertos, falou muito sobre o sigilo. Fala um pouco para a gente, é, Márcia, da relação das cifras com o teste rápido, porque não está claro na cabeça das pessoas, e é para a Cris também. Né? Aqui tem uma situação: por exemplo, tem gente que já quer estar tá tratando a sífilis quando deu o teste rápido positivo, já quer dar a primeira dose, já está perguntando se já pode antes de colher o VDRL, o outro já está perguntando como é que. Eu, eu acho assim. Posso fazer já uma parte que, assim, eu acho que a gente está falando com uma diversidade enorme de profissionais. Uhum. Então, uhum. vamos frisar, né, gente? Principalmente em campanha, que a gente vai para a rua e tudo, o, qual é o papel da pessoa que faz o teste? Então, a gente tem que ver que nem todo mundo é um enfermeiro, pode ser um psicólogo, pode ser um fisioterapeuta, pode ser o um técnico de enfermagem que está fazendo o teste. E aí, de quem é o papel do diagnóstico final? Então, a Márcia sempre fala essa frase, né? Quem quer coisa da história clínica, a clínica exato, é soberana. Exato. Então, se eu que eu vou colher uma história, eu estou fazendo um teste. É. As pessoas, então, elas ficam muito preocupadas, toda vez que a gente faz né, uma web, todo mundo quer saber, né? mas e quando é que eu começo a tratar? E eu sempre chego para as pessoas e falo: calma, calma, eu entendo a agonia de que a gente tem que tentar tratar e não pode perder a oportunidade, mas a gente tem que fazer primeiro o teste muito bem feito, certo? Tem que ter, fazer o teste bem feito, tem que seguir o fluxograma para a gente poder chegar a um diagnóstico. Só que o diagnóstico não fica só no teste, o diagnóstico tem toda uma clínica, né? A clínica ainda é soberana. A gente pode, às vezes, falar: ah, não, não sei, isso, aquilo como acontece as pessoas muitas pessoas têm resistência com o teste de sífilis porque elas falam que as ah o teste de sífilis dá muito falso falso nega, falso positivo não é que o teste dá falso positivo a gente tem inúmeras situações de sífilis que não dá para a gente tratar de todas elas numa web não dá para tratar tudo com vocês então é lógico dependendo da tua situação quem que tem na sua frente uma gestante deu um, um teste rápido positivo você vai esperar um VDRL que vai levar cinco dias não você vai tratar, não é isso, Cigo Cris? Sim. Você vai tratar. Agora, se está comigo ali uma pessoa que veio na minha atividade extramuros, que não tem sintoma de nada, que fez um teste positivo, eu já vou mandar ela para o tratamento? Não, eu posso pedir para ela encaminhar para fazer o VDRL, não é isso, Cida? A gente chega no VDRL, vamos pegar o VDRL, vamos fazer o VDRL no laboratório, vamos ver se era isso mesmo. Vamos conversar com essa pessoa para ver se em nenhum momento ela teve um tratamento de sífilis, se tem alguma outra doença que possa estar interferindo nesse resultado. Tem uma série de situações que não dá para a gente tratar aqui, gente. Não dá. Vocês podem mandar todas as dúvidas do mundo e a gente nunca vai conseguir terminá-las. É, eu acho que eu, a regra geral é, hoje em dia, quem faz o teste. Nem todo mundo é responsável pelo tratamento dessa pessoa, e muitas vezes vai ser o médico, sim, ou a é enfermeiro, sim. Agora é a, a, tem o limite de quem está realizando o procedimento de testagem às vezes numa ação ou numa unidade Exato, que temos... vai encaminhar isso para uma elucidação, né? É isso que a gente é... uma crise e chamei a sida, né? E vamos prestar é, é, a... é. atenção. Teste rápido de HIV é diagnóstico. Teste rápido de sífilis é triagem. é triagem, é suspeita. Qualquer pessoa que teve sífilis na vida vai ter esse resultado positivo. Que é a investigação laboratorial, a investigação clínica e a investigação epidemiológica. É essas três coisas que vai definir o diagnóstico. De sífilis. Não é uma de... oh, Não é uma delas. né? É as três coisas que vai definir. A, o diagnóstico de si. Por isso, a gente não precisa ficar afobado. a gente tem que uhum. ficar apobado dependendo de quem está na sua frente. Uhum. Morador de rua, alguém que está de... aí sim a gente precisa olhar com cuidado. Uhum. Mas a população que é dali, que a gente sabe que a gente consegue acompanhar, que a gente consegue ter é tempo para fazer o procedimento correto, não tem que afobar. Exatamente. Mas dois pontos antes da gente fechar. Um ponto que eu acho que a gente tem que deixar claro é que você mostrou fotos que o pessoal está de face shield. Jaleco, sobre jaleco. Então, o pessoal está perguntando, olha, mas agora vocês estão recomendando, é, independente da situação que todo mundo usa de Face Shield e, e, e de jaleco descartável? Então, é, vamos lá, Cris. Bom, na realidade. É a a gente... fala. É. A fala. Na realidade, a gente não pode descartar. Não, não sei, é Cacá. A Aqui tem, ó. Ah, bem, tá Na bem. realidade, a gente não pode descartar a possibilidade que o Covid não acabou, Isso. certo? Então, assim. Vamos é é, uma, projetos, é né? exatamente outra coisa. Uma coisa é uma coisa, é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Uma coisa é a gente orientar, a outra coisa é a gente determinar que lá atrás a gente determinou que seria importante fazer o uso do FaceTube, porque a gente estava no meio da pandemia, com casos altíssimos, com a taxa de imunização sem vacina. sem vacina, enfim, uma série de coisas. Hoje a gente ainda não abre mão da máscara né? A gente ainda nas nossas atividades a gente não abre mão nem da máscara para o profissional, a gente não abre mão do álcool, né? Entre um, uma pessoa e outra que senta na mesa vai ter alguém e do álcool gel. Então a gente não abre mão de. Mesmo ele. porque, Cris, é, a gente é como se tivesse um serviço de saúde onde, onde é obrigatório o uso de casa, a gente está fazendo isso para uhum. lá fora. Então Exatamente. a gente. Exatamente. O mesmo que a gente teria. Os mesmos cuidados que a gente teria dentro da unidade de saúde, a gente está tendo um extra-muro. Exatamente. A gente, na realidade, extra -muro, gente, é pegar o serviço de saúde e botar para fora, é colocar lá onde a população a gente quer que a gente quer é, captar para fazer teste. Então, o profissional que vai para a atividade, ele tem que ter essa consciência. Quando a gente vai montar uma atividade, antes a gente pegava muito no pé com relação a, a, a face shield, a avental, diminuiu, diminuiu essa orientação. Abrandou a orientação, mas da máscara do álcool Meu gel Deus. a gente não abre mão ainda. Tá? Oh, eu vou agora vou agora correr com vocês agora é pinga fogo. Tá hum. aqui. Tem uma pergunta sobre a boa. Teve gente que ficou com dúvida se vai ter que esperar 10 minutos ou 20 minutos, que é o tempo limite. Uma pergunta sobre assim, o mais... é de 10 a 20. É, é o mínimo de 10 e o máximo de 20. Você escolhe um tempo e você mantém esse tempo dentro da sua atividade. Então, eu não consigo esperar né? 20. Não precisa. Não. Não. Se é de 10 a 20, eu só... É, é que às vezes, pessoal, você está fazendo alguns outros testes junto, está fazendo outras coisas e passa um pouco do tempo. Então, alguns testes têm o um limite máximo de leitura. Ah. O Quins, por exemplo, não tem limite máximo. É leia em 10 minutos. Leia, né? Em 5 minutos, faça tal atividade. Então, é isso. Ficou bem claro. Eu acho que agora vamos só reforçar que aí eu acho que ainda tem uma. A gente não definiu bem o que são extramuros, a gente ainda pode melhorar essa definição, porque tem perguntas que chegam para a gente, e não fique sabendo praticamente todo dia. Então, o que, que a gente está chamando de extramuros? Extramuros é aquela ação que sai da rotina das unidades e se desloca para algum outro lugar. Pode ser uma escola. Pode ser uma empresa, A igreja. pode ser uma em frente à igreja, dentro então, da igreja, no estacionamento do supermercado, na zona rural, outros períodos outro da... de saúde. Então, isso eu vou chegar lá. Mas então, tipo, aí onde surgem as dúvidas? Por exemplo, ah, mas qualquer atividade feita dentro de uma unidade de saúde não é extramuros? Eu vou, vou dar um exemplo de ação extramuros em unidade. É, onde eu ainda não tenho o teste rápido implantado com segurança em todas as unidades, às vezes o CPA, ou uma unidade com mais experiência, Faz um itinerário Sim. e vai em outras unidades fazer as ações, por exemplo, no domingo, no sábado, ou mesmo no horário de rotina. que essa unidade pode estar inserida num lugar onde a gente tem a população que a gente Muito tem estratégica. É. Então, ali eu não tem uma equipe muito pequena, eu junto outros profissionais e faço um mutirão de testagem numa unidade estratégica. Então, eu posso chamar isso de extramuros, tá? Então, isso é importante. Extramuros não é. Está no tempo aberto, embaixo das nuvens, pode ser dentro de uma instituição, uma associação comunitária, não importa uma feira, tá? Então, extra música é aquela ação que eu junto o pessoal, escolho o lugar, escolho o momento, escolho a população e vou até lá e faço a minha ação de prevenção com testagem. A gente foca, a gente foca! É, é isso, pessoal. É, eu acho que a gente atendeu a maioria das perguntas aqui. Deixa eu ver se sobrou alguma coisa. É, a gente está à disposição de vocês no e-mail do Fique Sabendo. Então, qualquer dúvida que vocês tenham, por favor, escrevam para a gente. Eu coloquei esse e-mail aí no chat várias vezes. O nosso tempo se esgotou, a gente já extrapolou. Então, acho que agora eu vou para os agradecimentos e para o tchau de vocês. Vocês querem falar? Cida? Não, só agradecer a oportunidade, o envolvimento das pessoas estamos disponível aí no e-mail Sabendo, é, a gente procura responder todo mundo muito obrigada, obrigada às meninas essa parceria, por todo esse tempo. É, agradecer sempre a oportunidade, de vez em quando a gente pega mais pesado, mas eu acho que isso faz parte, né eu acho que se a gente não pegasse no pé, não, não, não pesasse a mão em algumas situações, talvez a gente não teria atingido os números que a gente atinge hoje para a campanha. E é um orgulho para a gente, eu né, sempre compartilho com as meninas que é um orgulho fazer parte dessa equipe. Obrigada, gente, boa sorte, boa campanha, e vamos tomar um chá. Olá? Eu só queria ver você pertinho de mim para dizer que é a 15 campanha, que a gente está indo, dia 1 de dezembro a gente começa. E só queria dizer para vocês que a gente está 15 anos junto e a gente está nessa de novo. Vamos lá, moçada. Vocês que estão aí na ponta agora são a gente por aí, né? Que agora a gente não tem mais a web, mas vocês têm aí os nossos queridos interlocutores regionais de os 27 GVEs aí do Estado. A gente tem. Os maravilhosos, e eu não estou errando em falar nisso, multiplicadores que são os ponta firme que estão capacitando todo mundo nesse estado, junto com os interlocutores. Contamos com vocês para essas futuras capacitações, agora emergenciais em novembro, para pôr essa campanha de pé junto com os, os coordenadores municipais da campanha nos municípios. Vamos agora conversar, ver as necessidades, atuar agilmente para pôr uma linda, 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 linda campanha no ar este ano, ok? Agradecemos, temos orgulho desse trabalho que realizamos junto com vocês e até dezembro vamos colocar essa campanha em pé, tenho certeza. Tchau, pessoal. Tchau.